Japão. Estamos aqui com o Black Love Money. Esquece. Esquece. Fala comigo, mano. Fala comigo, pai. Tranquilidade? Felicidade. Vamos dar um brinde, vamos brindar. Porra. É com água, que, né? Pureza, é aquelas é paradas. É água mesmo? Um, dois, três e... Ai. Há um doce espírito aqui, alela, sai. Vambora, começamos. Black Love Money Podcast. É isso. Então, tomou com um cara aqui polêmico. Pô, já deu o vulgo do cara todo, né, cara? Tu não, sabe criar expectativa, né, cara? É, né, cara? Eu tenho essa dificuldade, tem, cara. Tem, mano. Tem que segurar umas petecas. Calma, mano. É pra falar, tipo assim, estamos aqui com o Guilherme. Porra, tu já tá falando Guilherme. Mas enfim, estamos aqui com o Guilherme. Com o Gui Polêmico. Salve, tropa, pai. Toda aí, entendeu? Com os homens aí. Papo reto. Que satisfação, pô. Black Love Money. Isso. Sabe o que quer dizer? Não. Por isso tá em inglês. Foda-se. Sabe o que quer dizer? Não. A gente vai aproveitar esse momento agora, Gui. A gente vai pedir aquele patrocínio do CNA aí, ó. Do Wizard. Fisk. Dá moral pra tropa aí, que pô. Que isso, já pensou preto empresário falando inglês bilíngue. Your name, baby. You're my friend. Your name, baby. Don't. Tá me xingando? Qual foi? Calma, mas não, pô. É porque eles falam meio agressivo, tá ligado? Entendi. Às vezes tá pedindo só um aperto de mão mesmo. Yo, man, don't talk to but. Aí embaixo a tradução. Jesus te ama e eu também. Caralho, muito bom, velho. Enfim. Pô, já começamos bem já, né, pai? Mano, é melhor pessoa já, mano. Esse cara é foda. É, melhor resenhazinha. Resenhazinha de leve, né, pai? De leve. Bom, você vai começar, Will? Eu começo. Começa, pai. Cara, eu queria saber, primeiramente, raiz, cara. Quem é Guilherme, tá ligado? Eu sempre vejo teus vídeos, vejo teus corre. Mas eu queria saber tua raiz, cara. E aí? Quem é Guilherme? Como surgiu Guilherme? Como tu se reconhece na sociedade, tá ligado? Ah, Guilherme é um vacilão, Guilherme. Vou falar sério, pô. É um cuzão. Não vai sair, a gente não vai conseguir hoje. Vou manter o equilíbrio, pô. Eu sabia que não era água, produção. Vamos. Tereza, tá errado. Tereza, hein? Pelo amor de Deus, hein, Tereza. Águas das cataratas do Himalaia. Vamos começar de novo. Então, Guilherme, cara, é um cara que, tipo assim, mano, não tinha projeção de vida nenhuma, tá ligado? Como, tipo assim, todo mundo que nasce na periferia, né? Pô. Eles querem que a gente seja uma coisa que... A gente, na verdade, eles querem mudar a nossa... Eles querem escrever a nossa história. Pode crer. Total. Fazer a gente ser uma pessoa, tá ligado? Que a gente não quer ser, entendeu? Então, o Guilherme era só mais um desse moleque aí também, tá ligado? Que queria ser alguém que já tinha esse pensamento em ser algo. Mas não sabia como, isso... Né? Não sabia como chegar. Porque, mano, a gente sabe onde a gente quer chegar, tá ligado? Isso aí é fato. Mas a gente não sabe como chegar lá. Verdade. Entendeu? E é por isso que a gente enfrenta vários desafios na vida até chegar lá. Eu reconheço muito nessa tua frase. Me reconheço pra isso caramba. Isso aí é a grande verdade, mano. Isso é uma verdade que uma vez eu tava conversando com o meu irmão e eu falei pra ele, mano, se você quer ser alguém na vida... Você tem que escrever a tua própria história, porque todo mundo que venceu tem uma história pra contar e inspirar outras pessoas a vencer. E sobretudo de dificuldade, né? Isso daí. Então, mano, se você quer vencer, mano, você quer vencer aí, mano, começa a escrever a tua história, pai. Pra tu chegar um dia e contar pra alguém, ó, minha história foi essa daqui, eu venci por causa disso daqui, eu passei por isso daqui... Porque, mano, eu nunca vi alguém que venceu na vida que não tem uma história de sofrida pra contar, mano. Total. Evidente. Total. Isso aí é verdade, mano. Isso aqui não é de agora, não. É de décadas, de anos, claro, tá ligado? Assim. Ainda mais pro preto, né, cara? Sim, preto, sim. Pobre, periférico. Sim. Então, foi a história que eu falei. Eles querem escrever uma história pra gente. Pra gente. Tipo assim, quer que a gente vire traficante? Ou... um drogado da vida, ou... Sem nenhuma perspectiva. Sim, tá ligado? Eles escrevem essa história pra gente. Aí cabe a gente mudar ou não, entendeu? O Guilherme, então, era um cara que sofreu pra caralho pra estar aqui, mano. Isso aí é fato. Porque eu venci, né? Então, quer dizer e que... vai continuar vencendo, mano. Isso aí mano, quer dizer reto. Que eu sofri. Então, mano, eu sofri muito e eu sempre soube o que eu queria ser.
E eu já tentei diversas coisas, tá ligado? Tu fez muito bagulho de trabalho, mano, muito trampo, pá. Já trabalhei de muita coisa, pai. Cara, que de boa. Calma, ó, cuidado que você vai falar aí. Eu tenho até medo do que você vai falar, pai. Não, já trabalhei de tudo já. Já trabalhei na van, cobrador de van. Ah, tá. Tu é de que área, mano? Eu sou de Campo Grande. Minha tu pegava aquela van, tipo, Cosmo? Sim. Já trabalhei naquela van lá, pô. Ah, não. 7, Madureira 5? Cosmo? Já. É, Madureira Cosmo. Caralho, isso era foda. Isso é até porrada, filho. Tá maluco, mano. O bagulho era doido, não, filho. Não, e é mó carinho. Pai gritando, tá o pai vinha gritando ali. Ah, vem aqui. Porrada comigo. Bota o card pra... Boa, qual foi? Tem lugar assim? Tinha nenhum lugar. Nenhum lugar, só no chão. Ih, tia, vai soltar ali na frente. Relaxa. Não, vou soltar lá em Madureira. Cala a boca. Você falou que ia soltar ali na frente. Aquele banquinho de plástico, pô, pai, moleque. Tia, senta aí, senta pá. Aqui, tia. Todo o respeito. Pô, pode, eu vou ficar de pé pra tu sentar aqui. Pô, então, já trabalhei de muito. Que isso, já pegou uma Madureira de... Cosmo. Ah, não. Brigando com o cobrador. Ih, mano, direto. Pra tá ligado quando para ali na estação de Campo Grande, porra, ali, filho? Ele te arrasta e joga dentro da van, né? É isso. Tu nem tá indo pra lá. Tu nem tá indo pra Madureira. Sério? Tu tá indo pra... Nova Iguaçu, sei tu lá. Não, tá indo pra Santa Cruz. Os caras, não, tu vai pra Madureira, te joga dentro. Mas eu tô em Santa Cruz. O problema é teu. Ainda pede a passagem. Ainda pede a passagem. Bom, paga, vem. Eu acho maneiro que fica um bagulho de dinheiro, mano, assim no dedo, mano, moleque. Caralho, filho, igual um mafioso. Sim, filho. R$5. Tudo no dedo, mano. Parece um jutsu do Naruto. Eu vou te falar, mano, aquele bagulho ali, filho, é tipo um treinamento que tu faz, tá? Ah, total, mano. Mano, quando eu fui... De reflexo? Mano, quando eu fui trabalhar na van, o cara falou assim, ó, 5 horas da manhã eu vou passar lá no Presunic. Eu, puta que pariu, 5 horas? Beleza, fui. 5 horas da manhã, tava lá, pum. Aí ele encostou a van assim. Já trabalhou na van? Não. Já foi cobrador? Não. Mas eu fui olhando pra minha cara assim. O que tu tá fazendo aqui, então, pô? Sabe contar, pelo menos? Pô, contar eu sei, pô. Pô, mas é normal, pô. Tipo assim, há outros cobradores que não sabem nem contar, tá ligado? Pode crer. Tipo assim, sabe contar sim, pô. Aquele que mete assim, ó. Troca R$6, ele mete 2. Tu me deu quanto? Tu me deu quanto mesmo, tá, tio? Tá paralisado. E te dá quanto? Eu tenho que te dar quanto? Eu tenho que te dar quanto? Já peguei um desses aí já, mano. Eu tenho que te dar quanto aí, cria? Tipo, caraca, eu te dei R$10, mano. A passagem é R$4,50. Ele fala, R$4,50. Pera aí. Menos 2. Sobra aquela... 1. Dividido pelo arrego do motorista. E não sabe, ainda trai. Aí me dá 50 centavos. Falou, ô filho, volta que aqui. Que isso, cara? Qual foi? Que passagem é essa? Então eu passei por esse processo aí, tá ligado? Já trabalhei de cobrador de van, já trabalhei de locutor de loja. Ah, de mentira, roupa. Locutor não. Ah, claro, pai. Fala um textinho, um textinho só. Por favor. Vem pra Ponto Mix! Lá em Bangu, mano. Mandar até um abraço pra rapaziada aí que trabalhou comigo lá. Mano, era bagulho doido, filho. Eu vinha rimando, tá, pô? Ah, não, manda esse papo. O bagulho aqui é doido. Ah, não, eu vou mandar o tchuca-tchucum. Vai, vai. O bagulho aqui é doido. Não dá chilique. Quem tá cantando é que agora é o locutor da Ponto Mix. E tem promoção aqui, é promoção, é toda hora. Foi mal, o gemido quebrou, né? O gemido. Caralho, o gemido. Fudeu, mano. Caralho, não esperava. Lembranças? Caralho, papo é. Ah, não! Ai, meu Deus do céu, cara. Ué, trabalhei na Lan House, já trabalhei no... Caraca, mano. No Sinal. Era multiuso. Que isso, cara? Mas Lan House, tipo assim, era aquele cara tipo, meio que supervisor, bar? Não, eu ficava lá, botava tempo pros outros mesmo. Ah, então é aquele cara que... Ah, R$5 de... Isso, trabalhei vendendo sacolé, quentinha, entregando quentinha. Mano? Caraca, mano. É muito correria demais, então, trabalhei, mano. Trabalhei lá no restaurante popular de Campo Grande. Lá do outro lado. Aquele de R$1. R$1, é. R$1, agora garotinho. Dois. Agora é dois? Agora inflação, dois. Pai. É. Porra, caramba, mano. O pobre não tem um minuto de paz. Caralho. O cara luta isso. Pra pegar R$1 pra comer. Isso. Hoje é dois, hein? Então, trabalhei lá. Aí fui transferido e fui pra Bangu. Também do restaurante. Presídio de Bangu, pai. Ah, presídio, pai. Acabou o podcast, mano. Não é possível, cara. Que sério? Isso, cara. Sério, pô. Como é que foi essa parada? Cara, eu vou te falar. Eu tinha 8 meses lá no restaurante popular. A mulher, pô, tu vai ser transferido. Tu vai trabalhar um dia sim, um dia não. E vai ganhar mais. Falei, bom, já suave. Amanhã tu pega, tu encontra com os caras lá em Bangu. Nem sabia que ia trabalhar no presídio. Caralho, quando eu entrei na van, porque tinha uma van lá no Largo de Bangu que pegava a gente. Uhum. Entrei na van. Aí sentei, suave. Aí eu pro maluco, pô, mano, o restaurante aqui fica onde, ó, maluco?
Restaurante, que restaurante, cara? Boladão, 5 horas da manhã. Não, restaurante, pô. Trabalhar no restaurante popular. Aquela, fui transferido. Bafo de sono, né? Fui transferido, maluco. Mano. Boladão, mó negãozão, mano. Mano, é restaurante, caralho. Caralho, tu tá indo pro presídio, menor. Caraca, a lágrima, que cara. Que isso, cara? Ah, tá zoando, pô. A lágrima seca, cara. Quando foi entrar naquela estradinha ali do presídio. Porra, deve ser moda. Quando virou a cancela ali, o guardinha, pode passar, eu. Caraca, que loucura, cara. Fui, trabalhei lá 3 meses. Aí voltei pro restaurante popular e fui mandado embora. Caraca, como é que foi, mano, a experiência de trabalhar no presídio, bicho? Não, tipo assim, a gente não trabalhava dentro do complexo, não, tá ligado? Sim, a gente trabalhava de fora, mas a gente via alguns presos. Aham. Eu trabalhava realmente dentro da cozinha, eu trabalhava fechando quentinha. Na verdade, eu comecei a trabalhar na rampa, eu ficava na parte do feijão, aí o que a gente fazia? Pegava quentinha, botava aqui, vum. Aí o cara passava, botava o arroz, pum, pum, e o cara lá fechava. Só que o maluco que fechava foi mandado embora. E ninguém queria fechar, ficar no bagulho de fechar quentinha, não. Ficar. Para, 3 mil de manhã e 3 mil de tarde, que filho. Que isso, né? Era possível. A meta, filho. 3 mil? 3 mil quentinhas. 3 mil. Aí se acabasse cedo, a gente não tinha que ficar às 12 horas. Acabou e ia embora. A meta era fechar mais quentinha. Final de semana, caralho, era sempre assim, filho. Então, filho, os caras machucavam, filho. Não é quentinha. Vá, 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 vá. E tu tinha que ser rápido, mano. Caraca, era, mano. Era doideira, era bagulho doido. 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 Loucura, loucura, loucura. Aí uma vez, mano, eu descansando meu almoço. Caralho, céu azulzinho, olhando pro céu, mano. Aí vem o Dezip. Ah, não. Sentou do meu lado, né? Aí eu já fiquei com medo, né? Aí eu levantei e falei, irmão, porque não sei o quê. Ele, não, tá de boa, que não sei o quê, tô pro supervisionando um maluco ali. Ué? Aí eu, mano, que ele é preso? Ele é... Pá? Aí ele, ah, esse maluco aí não pode ficar preso com os outros, não, mano. Aí eu já... Começa a se ajeitar, né? O céu não é mais azul. É, o céu já mudou de cor, né? Já cinza. Viu as nuvens. As nuvens. Já viu como vinha no... Lá vem a música no fundo. Mas o que ele fez? Aí ele olhou pra minha cara assim. Tu quer saber, mano, o que ele fez? Aí eu... Não. Não, mas o maluco era brabo. Era de uma facção aí. E tipo assim, mano, o maluco era chefe, tá ligado? E ele não podia ficar preso com os caras, não, porque... Senão matariam ele, tipo assim... Ele quer matar os caras, tá, cara. Que loucura, que demônio compadre. É esse, cara? Aí tinha um outro lá também que tava fazendo um trabalho comunitário lá. Eles fazem trabalho comunitário dentro do presídio, mano. Pra reduzir pena, tá ligado? Uhum. Aí tinha um outro lá também, o maluco era estrupador, estrupou não sei quantas pessoas, filho. Mano, cara, esse clima é muito pesado. Mano, o bagulho é... Mano, tu pesado. Entra lá, filho. Já sente clima diferente. É, tinha que ver no dia de bagulho de... Que era solto, tá ligado? Caralho, bagulho doido, uma família chorando. Não, mano. Mano, bagulho demais, doido, velho. Bagulho doido. Pesado demais. Pesado demais. Meu pai era pastor, ele fez curso de capelão, tá ligado? Sim. Pra poder visitar presídios, essas paradas. Eu falava, pai, só no Espírito Santo tudo, mesmo. Mano. Porque, mano, pior de tudo é os caras que trabalham no caminhão. Porque os caras que tem que entrar lá dentro. Como assim? Com o caminhão, como o assim? O caminhão pra entregar as cantinhas, pô. Os caras têm que entrar lá dentro. Sim, os caras têm que entrar lá dentro do presídio, lá dentro do complexo, tá ligado? E tem, tipo, um bagulho de entrega ou você só deixa o caminhão lá ou a galera meio que chegou lá, não, de caminhão tem que entregar também na mão dos outros? Não, eles entregam lá, tipo, tem um bagulho lá, tipo, uma cozinha lá. Eu não sei, nunca entrei lá dentro do complexo, tá ligado? Eles falavam que deixava lá e o Dezip que ia distribuindo. Caraca, tá ligado? Tá. Mas eles falaram que o presídio de mulher era doideira, mano. A mulher ficava com o peito pra fora. Que delícia. Porque ela... Ei, ei. Ei, eu posso ser Dezip? Nunca critiquei Dezip, mano. Nunca critiquei essa profissão. Peitinho? Peitinho. Trabalhando lá no peitinho. Peitinho. Por favor, senhora, eu sou um homem casado. Dando a quentinha. Eu sou um homem casado. Por favor, senhora. Não, sério, o bagulho era doidão, mano. O bagulho era doidão. E o maluco que trabalhava lá era o mais antigo. Trabalhava na cozinha. Uhum. Ele pegou aquela rebelião que teve lá aquela vez. Isso. E a primeira coisa que os caras fazem na rebelião, eles vão aonde? Na cozinha. Na cozinha. Pegar faca, pegar, sei lá, tudo que tem lá na cozinha. Farofa. É, arroz, feijão. Pessoal, rebelião, panela. Pega um frango frito. Caralho. Risole. Dando panelada nos outros. Sai, porra. Caraca, e ele pegou essa rebelião aí. Ele falou que foi um bagulho doido. Mano. Cara, acho muito reflexo, mano. E eu quase fui preso no quartel na época também, mano. Pior que eu não fiz nada de errado. Os caras que ficaram de cisma comigo, tipo... A gente nunca faz nada de errado, né? Pior que eu não, cara. Eu era muito profissional, tu acredita? Eu posso ser um meio porra louca, mas sou profissional pra caramba. Sou meio porra louca. Não, mais ou menos. Só um pouquinho. É, só um pouquinho. Então já fiz muita coisa, tá ligado? Na vida, trabalhei na praia vendendo água, coca, latão. Ah,
Caraca. Papo reto. Trabalhei no sinal vendendo cheirinho de carro. Porra, caralho. Que não. Era caseiro, fazia em casa, pai. Fazia em casa. Amaciante, água. O bagulho era ter dinheiro mesmo, mano. O bagulho era fazer o corre. Trabalhei uma vez, trabalhei no Lava Jato lá na Barra, que era seco. Como é lavar seco o carro, mano? É um produto que a gente passa e vai passando o pano. Aí deixa um pouco secar, depois tu vem com outro pano e... Aí tira, pronto, tá limpo o carro. Pô, vai fazer isso lá em Anchieta. Pô, quero lavagem a seco. Esquece. Como é que eu vou falar? Caralho! Vou fazer tu cuspir no teu próprio carro. E ele com o pano aqui, assim, ó. Pra tu aprender... A seco a porra, mano. E me dá 50 reais. Mas eu fui eu que lavei meu carro. Me dá 50 O problema é teu, tu lavou porque tu quis. E Anchieta tapa na cara. Que isso, cara? Meu carro, mano? Foi mal. Tá maluco, foi mal. Agora me dá 50 reais. Caralho, vou falar aqui. Uma vez eu trabalhei lá em Campo Grande, lá no, num bagulho de salgado. Mente salgado, sim. Tá ligado? Uma lanchonete. Primeiro dia de trabalho. Eu tenho que anotar as profissões do Gui, mano. Mano, eu sou o cara, caraca, eu sou o Júlio, tá? É possível, mano. É, eu sou o Júlio. Tem dois empregos. Dois? Eu tive mais. Aí, pô, tô trabalhando primeiro dia de emprego. Aí vem a supervisora. Manda a dona, né? Cadê tua blusa? Aí eu... Pô, não me deram, não. Cara, tu trabalhava sem camisa, mano? É não, isso? Tava trabalhando de... Eu tava trabalhando de roupa normal, de blusa normal. Ela utilizar essa blusa aqui. E amanhã eu quero vir com ela. Assim mesmo. Caramba. Eu trabalhei. No outro dia, esqueci a porra da blusa. Caralho, eu sou muito doido. Aí cheguei lá, pum. Ela veio na cozinha de novo. Cadê a blusa? Eu falei, esqueci em casa. Aí ela, tu esqueceu em casa não, tu roubou a blusa. Ah, que isso. Que isso. Eu olhando pra cara dela. Pô, mano, eu ia mandar um bagulho caralho, aí. Caralho, pra que eu ia roubar uma blusa quieto. Que tá branca com escrito aqui, lanchonete não sei o quê, cara. Tá maluco no baile? Essa blusa é maior do que Lacoste. Aí fui em casa, busquei a blusa, fica assim, com a... aí ela tava no balcão. Caralho, eu vim com a blusa assim, ó. Aí a blusa aí, ó. Mentira, tu fez isso, agora me manda embora. Falei pra ela. Ah, mano, eu já fiz que também. Que isso, aí, mano, cara. Aí o que aconteceu? O que aconteceu? Fui mandado embora e aí comecei a fazer o curso lá. Igual eu tava falando pra vocês lá no Sandra Silva. Todo dia eu parava ali e comprava um salgado. É isso. E sabe o que eu fazia? É isso. Não façam isso. Eu era um moleque revoltado. Pegava o suco, jogava no chão e falava, acabou meu suco, bota mais pra mim. Caraca, mano, pesa. Você tinha quantos anos naquela época? Ah, tinha uns 17. Ah, tá valendo 18. Ainda. Era um irresponsável. É, moleque ia voltar, mas eu não façam isso. Sim, agora eu sou uma sim. Pessoa completamente diferente. Caraca, né? Citou Jesus, completamente né, diferente, né, pai? Não, é. Mas eu fiz isso de raiva, porque ela... É, foi aí você vai lá jogar água no chão. Acabou mesmo com água. Água lá pra mim. Não, mas a mulher foi racista comigo. Como é que ela era branca? Era. Ah, tá explicado. É isso. Pô, ela me esculachou, mas ela me esculachou na frente de todo mundo, mano. É. Todo mundo falou que eu era desgraçado. Nossa. Que eu roubei a blusa. Foi a primeira vez que você tinha passado por isso, então, até então? Foi. Foi o teu primeiro reflexo racista com 17 anos. Caralho, foi um bagulho muito doido, mano. E, mano, e como é digerir essas paradas? Tipo assim, não sei se até hoje... É porque quando a gente consegue se colocar mais na sociedade, tá ligado? Mediaticamente ou financeiramente, sim. A galera, você tem um conceito de passabilidade, né? Então a galera vai, tipo assim, te olhar, tipo, ah, é o Gui. Não é, tipo, um cara preto de Campo Grande, tá ligado? Não, não é assim não, aqui na Barra não, pai. Ah, é. É, tem essa questão. Tem, também é local, né, cara? Eu moro aqui na Barra, filho, agora. Tem essa questão. E não é assim não. Te olha ainda de rabo de olho. E qual é a sensação? Ah, eu também cago pra eles, tá ligado? Uhum. Só não pode falar. Olhar, eles podem falar. Só não pode... Olhar, eles podem olhar. Só não pode falar fala nem nada. Encostar, mano. Que aí vai escutar um caralho. Uma vez eu entrei no meu elevador, mano. Na Barra? Isso. Aí um maluco... No teu condomínio, coroa, isso. Num coroa de máscara. Eu boladão, mano. Que eu odeio acordar de manhã, filho. Cedo. Entrei no elevador, já cheio... Nem dei bom dia, nem porra cheio nenhuma. Cheio de ódio, bar. Apertei logo lá o número zero. Aí, né? Cadê a sua máscara? Dei pra cara dele assim. Tá em casa. Aí ele. Então posso te pedir um favorzinho? Você pode se retirar do elevador e esperar outro? Ih. Caralho, olhei pra cara dele e falei assim. Sai tu, pô. Tu não é vacinado já? Eu sou vacinado, tu é vacinado? Ele, eu sou. Então tu não vai morrer não, pode ficar tranquilo, pô.
Apesar que essa doença tá matando muito velho. Desci, boladão. Tu meteu essa e saiu saindo? Boladão, tu meteu assim, pô. Caraca, ah, esse cara, mano, está boladão, falecido. O nome, mano, dele é Almir Gneto, do Sangue dos Pis, de 83 anos, que faleceu por agouro de Gui Polêmico. Vamos falar também agora exclusivamente com a família do falecido, que acaba de perder, né, o seu ente querido. É, por favor, dona Euclésia, como é perder o marido por agouro, por agouro de uma pessoa revoltada de manhã? Vai, faz a dona Euclésia. Faz uma voz fininha. Ai, faz uma parada, vai. Ai. Polêmico. Boa. Não, mas é sério, mano. Aí eu comprei o meu carro, tá ligado? Comprei a X6. Porra, não tem nem a X1, acredita? Tá boiado? Aí eu comprei a X6, mano. Os caras ficam assim, pô, vai sair um coroa, né? Ou um maluco branco, forte. Forte, tatuado. Porra. Monstrão. Bradoque. Pá, bradocado. Pô, cavanha na régua, aquele estupetinho assim. Super-homem. Caralho, me assim. Desce eu, de chinelo Kenny, bermudinha em cima do joelho, camisa da Thug, reflexo. Olha os caras assim, ó. Torto. Que doideira, mano. Não entende nada, né, pai? Não entende nada. Cara, mas a gente precisa realmente povoar esses lugares mesmo. Tem mesmo, mano. Tem, tá que, ligado? Não, tem que usufruir do melhor, pô, também, pô. Só tá, eles podem. Não, e esse é o propósito, tá, do maluco? Podcast, tá ligado, mano? A gente quer chamar gente preta, gente pobre, pra dar voz, tá ligado? Não, é papo é reto, tá ligado? Mano. A gente precisa. Eles acham que chegar. Só eles podem, mano. Só eles podem. A gente tem que continuar na favela lá, fudido, tá ligado? A bala comendo todo dia, tá ligado? A gente tem que continuar na merda, eles acham isso. Sim, e é aquilo que tu falou desde o começo do bagulho também, né, mano? Tipo... Eles querem escrever a nossa história. Sim, é eles isso. Querem te colocar nesse sistema. Sim. Dele e você fica nesse ciclo, mano. Eu tenho rapaziada aqui, pô, eu sou criado lá em Ricardo, Anchieta, Complexo do Chapadão e tal. A galera tem a mesma perspectiva até hoje. Sim. De, ah, eu quero comprar... A perspectiva dele é comprar uma moto ainda, tá ligado? E eu falo, mano... Não pensa muito além. É, mas eu não culpo também, mano. Sim. É a sociedade que te ataca ali, mano. É a realidade que a gente tá vivendo ali, naquele momento. Como o cara vai falar assim, eu quero comprar uma X6? Sim. Eu quero comprar uma X6. Aí ganho o salário mínimo. Corre de, sei lá, de vendedor. Corre de vendedor de 5. Pai de família. Então, acho que... Vai, reflete. É tipo assim, foi que eu passei por esse processo da escada. Eu acho que todo mundo passa por esse processo da escada quando... Você quer ser alguém, tá ligado? Quando você quer vencer, você passa por esse processo da escada. Então, a escada é o seguinte, mano. Primeiro você faz o teu conteúdo lá, que tem que fazer. Eles vão criticar, vão falar, pá, os caralho, normal. Pum. Depois tu vai dar mais um passo e vai subir mais um degrau, tá ligado? E assim, tu vai subindo, até tu tá preparado... Pra ser o vencedor. Sim. Porque, mano, ninguém nasce vencedor, não, total, mano. Total. Tá ligado? Pode crer. A gente tem que ser preparado. E a vida é que prepara a gente. Então, a vida me preparou muito. Pra tu ver, olha quantas coisas eu tive que passar. Total, mano. Tá ligado? Pra ser quem eu sou hoje. E isso, eu já sabia o que eu queria ser. Mano, vocês acreditam que eu não ficava, tipo assim, mano, nem 3 meses no emprego, mano. Eu não fazia nada. Já. Não, cismavam comigo e me mandavam embora. Caraca. Aí eu comecei a ver que aquilo dali não era pra mim. Não era. Era já Deus já te moldando as paradas. Tá, mano, ligado? Não era pra mim. Universo, barra. Porque, mano, eu tentava ser uma pessoa normal, que é da sociedade normal, tá ligado? O preto pobre pra ser isso aí. Eu queria ser uma pessoa normal. Fazer meu trabalhozinho, ter meu emprego. Daqui a pouco, casar, aí ter um filho, aí comprar um barraquinho. Eu queria ser uma pessoa normal assim, tá ligado? Só que Deus tinha um plano pra mim que eu não ia ser normal. É isso, mano. Tá ligado? Então eu comecei a fazer vídeo, comecei a... Como é que surgiu esse... Então, começou... Sempre tudo começa numa brincadeira, tá ligado? Claro. Mas, na verdade, não é uma brincadeira. É o início. Sim, pô. A gente acha que, ah, aconteceu por acaso, mano. Nada por acaso. Não existe o acaso. Tudo tem um propósito. Tudo. Tudo nessa vida, na Terra, tem um propósito. Evidente. Tem um propósito. Ah, às vezes acontece um bagulho ruim, mano. É o propósito. Claro, evidente. Total. Tá ligado? Não, a vida não é flores, não, filho. Não é um morango, não. Claro. Não é Nesquik, não, a vida, não, filho. A vida é café sem açúcar, filho. Total. Tá ligado? Mas é isso que vai te dar energia. E isso que vai te dar energia, tá ligado? Isso daí. Café mesmo. Isso que te molda. Então, mano... Eu comecei com o CH, na brincadeirinha nossa lá. E a gente começou a ter uma projeção muito grande de vídeos. Campo Grande? Isso. Cara, Campo Grande é teu lugar, né, mano? É, Campo Grande é a minha...
Tipo assim, eu morei em Campo Grande 7 anos. Cheguei lá com 7 anos. Já tinha morado em outro lugar antes. Mas Campo Grande que é o meu lugar, tá ligado? Sim, pô. Hoje, eu tiro Coroa Grande como um lugar também especial muito na minha vida, tá ligado? Sim. Porque a minha vida recomeçou ali. Minha vida começou em Campo Grande. E quando eu achei que tava tudo destruído... Deu um estalo em Coroa. Minha vida recomeçou ali e duas vezes. Não foi uma só, não. Caralho. Eu vou explicar como isso aconteceu. Então, comecei com o CH. A gente começou a pegar uma projeção muito grande. Época era YouTube. Esse ano era de 2010. Pô. Tá ligado? Época de Orkut ainda. Orkut, tá ligado? Migrando pra... MSN. Então, sabe como que a gente divulgava nossos vídeos? Mandando no MSN pras pessoas compartilhar e mandando como depoimento... link para as pessoas. Orkut. No Orkut. Caraca, maior e logo trabalho. Depois veio o Facebook. Tipo assim, um ano depois eu acho que veio o Facebook. Uhum. Então a gente começou no Facebook, compartilhamento, pá, beleza. Ficamos grandes, assim, pra nossa época a gente era grande, a gente tinha 40 mil inscritos, né? Uma proporção já. Pô, mas nossos caramba. Vídeos batiam 1 milhão, pô. Já batia? Já batia 1 milhão. Pô, mas 40 mil dá pra fazer 1 milhão, mano. Pô. Tá ligado? Naquela época? Naquela época. Porra, então o que aconteceu? A dupla acabou. Eu tentei seguir sozinho, não consegui. Foi aí que eu tentei... Aí eu falei, essa parada não é pra mim, mano. Porque eu me frustrei muito, uhum. Tá ligado? E, mano, o gosto amargo da frustração... É horrível. É horrível. Muito ruim quebrar, mano. Tá ligado? Então eu me frustrei muito. Imagina tu ser uma pessoa famosa, onde todo mundo parava na rua, tirava foto contigo, te amava, uhum. E do nada isso acabar. E você virar um anônimo de novo. Sim, sim, eu virei um anônimo de novo. Uma sensação horrível. Nego falava, o Guilherme... Pô, mas ele não era famoso? Caraca, mano. Tá trabalhando ali no mercadinho, pô? É uma coisa meio humilhante. Então, tu escutar isso, mano... É humilhante. Dói. É humilhante. Dói muito, tá ligado? Então, foi o que aconteceu. Eu tentei seguir sozinho, não consegui. Mas eu não consegui por mim. Não foi por ninguém. Sim. Porque se eu não tivesse desistido, tivesse escutado as más línguas, falar que tu não vai conseguir... Oh, realmente, não vou conseguir. Eu acho que eu já seria... Mas como eu falei, é um propósito, né? Então você deixou se levar pelas pessoas falando... Ah, porra. Sim, sim. Porque os vídeos não batiam mais. Eu já não tinha tanta aquela força de vontade. Porque, mano, a amizade é um relacionamento também, tá ligado? É, claro. Total, mano. Com certeza. Então a gente tinha uma amizade, um relacionamento, e a gente se desfez daquilo, de um sonho. No caso, ele abriu mão do sonho dele, que ele não quis mais... Mas sendo que ele abriu mão do meu sonho também. Era um sonho conjunto, né, mano? Evidente. Tá ligado? Porque eu não queria ser eu sozinho. Eu queria ser eu e ele, sim, como começou. Beleza, o bagulho acabou. Comecei a trabalhar em outro lugar. Conheci Paola. Fui morar em Coroa Grande. O ano era de 2018. Trabalhei na Odebrecht igual um carrasco. Cavando sapato igual um no meu sol. Céu, aí eu já trabalhei muito, mano. Para, mano. Não para. Não para esse moleque. Jesus, aí trabalhei na Odebrecht. Ralando muito. Aí fui mandado embora do nada. Fiquei 1 ano lá, fui mandado embora. Caralho. Falei, meu Deus, mano. Mano, era de Deus mesmo esse bagulho, né? Aí possível, passou, mano, uma semana. O FB ficava me perturbando. Qual é, Greg? Vamos fazer vídeo. Tu já fez vídeo, sabe como é que é? Mano, esse bagulho não dá dinheiro não, porque eu já tava desacreditado dessa parada. Uhum. Falei, mano, vai arrumar um emprego, mano. Mas esse bagulho é pra vagabundo. Olha o que eu falava, olha o que saia da minha boca. Hoje em dia eu vivo da parada, tá ligado? Tá vendo como que a gente queima a nossa língua? Isso é muito louco, isso, cara. Eu falei, mano, não, esse bagulho não dá dinheiro não, mano. Tá maluco, mano? Eu trabalhei com isso vários anos da minha vida e não ganhei nada. Caraca, mano. Todo dia ele ia lá em casa. Vamos gravar vídeo. Todo dia. Cara, todo dia. Ele é teu fechamento ainda hoje? Ué, meu irmão. Mano, todo dia. É esses que, mano, mano, que o universo envia pra te tirar do lado do barulho. Aí eu falei, mano, nós vai fazer o bagulho, mas não espere muita coisa disso pra tu não ficar igual eu, frustrado. Ele, não, vai dar certo. Cara, tava pra baixo mesmo, mano. Tava com o pé esquerdo, né? Pô, tava pronto pra bater. Caraca, em um, mano. Do nada. Qual foi? Cheio de ódio. É, tá ligado? Aí tinha um outro parceiro lá também. O que aconteceu? A gente fez um grupo, Tropa da Nove. Aí começou a tropa. Tropa da Nove, aí total. O bagulho, sim. Fluiu. Estourou, filho, o bagulho. 7 meses na minha vida eu fiquei sem ganhar um puto, porque meu auxílio tinha acabado. Caraca. Eu tinha 3 meses de auxílio. Caraca. E mano. O dinheiro da minha rescisão, o que eu fiz? Fui lá e comprei um PS4. Eu sou muito maravilhoso na minha vida.
Mano, a vida é feita de prioridades, cara. Você tem que entender que é prioridades. Eu falando com a Paola, dentro do shopping. Tu falava isso pra ela? E a vida é feita de prioridades. Pô, sempre quis ter um videogame, eu nunca tive um videogame. Guilherme, mas o videogame é 2.500. Mano. Caraca, o nome no SPC, mano. Oh, caralho, escaralhado. Vou pegar um PS4. E comprei o PS4. Cara, o negócio é ser feliz, né, cara? Depois, depois, as dívidas vem depois. Sim, mano, tem que saber viver primeiro. Aí comprei o videogame. Ouviu, mãe? Não vou pagar aquele cartão de crédito. Não vou pagar. Ouviu, mãe? Não vou pagar. Fiquei duro, mano. 7 meses duro. Sete meses. E eu morava com o meu sogro. Nossa. Mas meu sogro sempre foi paizão. E jogava PS4 contigo? E o PS4 tá comigo até não, hoje. Não, ele jogava com ele. Jogava com não. Ele. Mas a questão não era teu sogro, era você. Isso. Sua consciência, né? Minha consciência eu pesada. Eu adoro o Will, que o Will já volta pro... pro né, o pé no chão, né? Porra, ele já querendo viajar. Aí teu sogro jogava contigo? Pô, os caras... Ele é flamenguista. Não, você é assim. É, não. É um botafoguense. Putz, você é flamenguista, né, mano? Eu sou preto. Ah. Preto que não é flamenguista. Você não é o Gabigol, tamo junto, hein? Aquele cara ali é preto, mas não é flamenguista não, pai. Sério, mano? Então ele é estrangeiro, pô. Preto que não é flamenguista é estrangeiro. Você veio do sul da França, né, mano? Só pode, pai. Grita aí, rapidinho. Oui, chérie, vai. Ah, não era, não. Não é carioca, nasceu errado. Não. Bateu um pezinho na França. Tem um pezinho. Você conhece o Mbappé? Mbappé. Vai, Will, volta de novo. Vai, volta seriedade. Então, vamos lá. Então fizemos a Tropa da 9, 7 meses sem ganhar um puto, velho. E morando na casa do sogro. E tipo assim... Mano, que... Todo pesado. Respeito, mano. Realidade. Só uma perguntinha. Como tu foi parar na casa do teu sogro? Tipo, por quê? Porque eu trabalhava na Odebrecht. E a Odebrecht só contrata quem mora em Itaguaí. E eu morava em Campo Grande. Então, pra mim voltar pra Campo Grande todo dia... Era muito distante. Não tinha ônibus, pô. Porque eu tinha que pegar um ônibus de Itaguaí. E não tinha mesmo, porque eu sou de lá também e sei que não tem. Não, o ônibus da empresa não tinha. Ah, não tinha. Não podia pegar, porque o comprovante de residência meu tava registrado em Itaguaí. Coroa Grande. Aí eu falei pra ele, pô, Jorge... Tem como eu ficar morando aqui? Ele, claro, pô, sem problema, tem problema. Mas tu meteu aquele pãozinho de cria? Não, porra. Calma, eu vou explicar. Calma, porra. Vamos equilibrar aqui, pô. Falei pra ele, pô, Jorge, pô, tem como ficar aqui, pô. Meu trabalho no Odebrecht, ele, não, tá maluco, pode ficar aí, pá. Pega o colchão lá e bota na sala. Hã? Ué, mas tinha quanto tempo com a Paola? 6 meses. Pô, dava pra dormir junto, não dava? Não dava. 4 anos que eu fiquei sendo... O quê? Não dormia junto com a Paola. Eu só comecei a dormir junto com a Paola na minha festa de 1 milhão, que foi quando eu pedi ela em noivado. Mas não foi por causa que ele me proibiu, ou proibiu ela. Respeito. Ah, sim, claro, com certeza. Claro. Entendeu? Não, claro, mas da tua parte ou da parte dele? Da minha. Porra, cara. Aquele, não, tem que respeitar o meu sogro. E a mente assim, que isso, menor? Tô aqui nesse frio de Campo Grande. Não sabe o que eu sofri. Meu sogro é aquele cara que tipo acorda às 5 horas da manhã. Esquece. E vai pescar, ou então vai pra mata, pegar banana, pá. E eu era aquele cara que acordava meio-dia. Cara... Olha a diferença de mundos. Contraste danado, né? Tá ligado? O que que aconteceu? Todo dia, quando eu tava de folga, sábado ou domingo, ele me acordava às 6 horas da manhã e falava, levanta pra gente pescar. Eu não sei pescar. Não. Levanta. Eu comecei a pensar duas vezes, pô, não preciso morar aqui não, não tinha como voltar. Não tinha como voltar atrás. Aí o que aconteceu? Caraca, mano, vou voltar pra van. Uma vez que eu cheguei boladão do trabalho, cheio de ódio, virei pra Paola assim, vem cá, eu quero conversar contigo. Ela, que foi? Que foi nada. Eu não vou ficar dormindo na sala, não. Fala com teu pai lá, que eu vou dormir lá no quarto contigo. Que isso, mano. Aí, olha a bronca do homem. Que isso. O homem, pô, trabalhava, pai. 6 meses já, mano, trabalhando igual um doido. Mano, eu chegava em casa, eu não conseguia dormir, mano. Descansar, mano. Porque eu dormia na sala, tinha que esperar todo mundo dormir, pra me dormir. Sim. Geralmente vocês estão vendo aquela tela quente, sei lá. E tu assim, qual foi, mano? Eu acordo às seis, mano. Aí ela chegou pra ele. Pai, o Guilherme... Eu fico imaginando ela a Paola. Ela passou a mesma visão? Cara, eu fico imaginando a Paola falando daquele jeito dela com o pai dela. Bicho. Ah, não. Pai, ele, o Guilherme, pô, tu sabe que ele tá trabalhando, que ele acorda às 6 horas da manhã todo dia. Caraca. Chega cansado. Pô, não tem condição de ele dormir lá no quarto, não?
Claro, pô. Ele pode dormir lá no quarto, não tem problema, pô. Porra, Vitória! Mas você vai dormir no meu. Ué, como assim? Pô, tu conseguiu uma... Minha vida foi muito difícil, mano. Não é possível, cara. Mano. Beleza, eu dormia na cama, chegava do trabalho. Não, mas já foi uma evolução, né, pai? Moleque, tem uma música evolução, que é muito sua cara, mano. Tente outra vez. Mas a tua música é no loop. Tente outra vez. Trabalho. Tente outra vez. Trabalho. Tente outra vez. Dormi com a mulher. Tente outra vez! Bem isso. Aí, beleza, fui mandado embora. De novo? Ah, não, mano, acabou o podcast. Aí fui mandado embora na Odebrecht, aí começou a Tropa da Nove. Ah, show. Aí, mano, eu indo numa gravação de vídeo, me ligaram. Atendi, alô? Pô, aqui é da empresa tal, somos de Mangaratiba. Pô, recebemos teu currículo, queria saber se você tá interessado na vaga. Aí que veio o caminho pra escolher entre voltar a ser uma pessoa na sociedade normal... Um peão. Caraca, mano. Ou seguir o meu sonho. Putz. Mano, pra você ter esse estalo é difícil, hein? Mano, e o bagulho, tipo assim, mano, aconteceu muito rápido, tá ligado? Uhum. Porque a Tropa da Nove já tava numa projeção boa, a gente já tava com 50 mil seguidores, nossos vídeos já tava batendo maneirinho, só que eu não tinha dinheiro. Sim, só repercussão. Só repercussão. E o bagulho ali, eu ia trabalhar, ia ter dinheiro, ia voltar a uma vida normal. Aí eu virei pra mulher e falei assim, então, moça, é que eu já tô num trabalho. Aí ela falou assim pra mim, então o senhor não vai criar vaga? Eu, não, pode dar outra pessoa que tá precisando, eu já tô num trabalho, e esse trabalho é o trabalho da minha vida. Caramba, mano. Aí ela, não, tudo foda, bem, que não sei decisão, o quê, mano. Pá. Foda isso. Mano, depois que eu desliguei o telefone, eu fiquei, caralho, mano. Que eu fiz? Não, eu vou ligar pra essa mulher de novo, mano. Porque eu tô duro, mano. Eu não tenho como ajudar dentro de casa. Daqui a pouco meu sogro pode se invocar e me botar pra fora de casa. Aí eu vou ter que voltar pra casa da minha mãe. E na casa da minha mãe passava o maior perrengue. E uma parada doida. E eu falei, mano... Deus vai guiar, pai. Deus vai guiar. Se for pra ser, vai ser. Tropa da Nove, pá... 7 mil sem receber, veio o dinheiro do YouTube, recebemos 7 mil cada um, porra, glória, porradão. Né? Deu levante. E a Tropa da Nova foi crescendo, até que chegou o tempo de fechar o ciclo. Porque a vida é feita de ciclos. Deus, e eu fui mandado embora de novo. Ah, não, da Tropa? Isso, não fui mandado embora em si, tô brincando. Sim. A Tropa da Nova acabou. Gente, caraca, mano. Tá ligado? E tipo assim... Que era um sonho, então foi pior de todos que você já passou. Foi, porque eu já tava lá, pai. É mano. Isso. Já tava, eu já tinha conseguido tá lá. Mas acabou por consenso, Gui? Vou explicar. Caraca, mano. O que, que aconteceu dentro da Tropa da Nove? Comecei a ter uns conflitos de grupo. Putz. Eu sou melhor do que você é melhor do que eu. Ego. E por exemplo, o FB era muito... criança, e ele não tomava decisão, tomava decisão eu e o outro, e a gente ficava naquela guerra de não, mano, tem que fazer isso, não vou fazer. Aí o outro mano lá fez a Tropa Nova já tava um pouco caindo, o outro mano lá fez um canal com a mina dele, por fora, mano. Já começou a ganhar o dinheiro da Tropa da Nova e o canal da mina dele. Aí, pô, o bagulho já começou a desestabilizar, e o bagulho briga, o canal da Tropa da Nove sempre foi meu. Porque o canal da Tropa da Nove era um canal meu antigo. Que eu só mudei o nome e botei Tropa da Nove. Então eu assinava pelo canal. Era contigo. Tudo era comigo, tá ligado? Upava as paradas. Isso, tá ligado? Eu editava os vídeos. Então a Tropa da Nove acabou. Decidimos excluir o canal. Imagina. Nossa. Como que eu falei pra mulher? O trabalho da minha vida, mano. Nossa. Putz, indo pro ralo, entre aspas, né? E eu falei pra mim mesmo, eu falei, mano, eu tô jogando o trabalho da minha vida fora. Caralho. Por causa de pessoas, mano. Então eu não aceitava aquilo. E a gente decidiu desativar o canal. Aí eu fiz até um vídeo chorando, pá, falando do fim da Tropa da Nove, os caramba. Mano, quero tirar uma dúvida contigo antes de você... concluir, como é que ficou o seu psicológico? Mano, parecia que eu tinha morrido. Porque era um sonho que você tinha. Sim. Você deixou muita coisa pra trás. Foi o que eu falei, mano, cheguei lá.
Porra, era o bagulho da tua vida, né, mano? Era o trabalho da minha vida. Eu sempre falei isso, a Tropa Nova foi o trabalho da minha vida. Eu me dediquei muito. Muito, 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 muito aquilo dali. Eu mudei a minha vida pela aquela parada ali, tá ligado? Sim. E tipo assim, as pessoas não pensavam a mesma coisa que eu. Uhum. Não vestiam a mesma camisa do que eu. Então, mano, quando eu terminei de gravar esse vídeo, a Paola gravou, eu abracei ela, olhei pro céu, juro pra você, eu fiz isso mesmo. E pedi misericórdia a Deus, porque eu não merecia aquilo, mano. Sim. Então você tava muito mal psicologicamente. Mano, eu me tranquei dentro do quarto. Me tranquei dentro do quarto. Não queria ver ninguém, não queria trancar ninguém. Eu tava de luto, mano. Caraca, mano. Pesado. Aí eu saí de dentro do quarto. Aí a Paola perguntou assim, e aí, tá pronto? Desse jeito. Desse jeito? Aí eu olhei pra cara dela assim, pronto pra aquela. Pra recomeçar, pô. Nossa. Caraca, mano. Aí eu falei assim pra ela. Mano. Vou recomeçar mano, é melhor como? Frase. Mano. Melhor frase. Aí eu falei, vou recomeçar como? Ela. Tu já recomeçou tantas vezes, pô. Nossa. Porra. Pior que é verdade, mano. Mano. Olha quanto trabalho eu tive. A faculdade que tu teve já na vida, velho. Foda aí eu isso. Falei, mano. Eu nasci pronto. Falei pra ela. Vou gravar vídeo. Não, o interessante nisso Sim. Tudo foi a Paola, né, mano? Sim. Como você tem uma pessoa mano. Certa do seu lado. Mano, é, mano. Né, mano? Porque, assim, muitas pessoas olham vocês brincando com o vídeo, aquela palhaçada toda que vocês fazem, que é um sucesso, mas muita gente não imagina como é que vocês eram, a importância que ela teve na sua vida. Sim, né, mano. Tá ligado? Isso é muito importante enfatizar. Claro. Então, isso aqui é maneiro. Por isso que ela tá comigo até hoje. É isso. E eu vejo vários artistas aí que têm... Uma projeção de vida foda. Foda isso. E a mulher que tava com ele no começo, ele abandonou. Porra. Mano. E não foi só a mulher, não. Os amigos, todo mundo que ajudou. Então, vira mano. De costa mesmo pra parada. Eu sou muito grato por tudo que aconteceu na minha vida e por todos que fazem parte da minha vida, tá ligado? Sim. Eu continuo andando com as mesmas pessoas. É isso. Eu continuo ajudando meus amigos. É isso. Eu continuo com a mesma mulher. É isso. Eu continuo honrando meu sogro lá. Que abriu a porta pra mim da casa dele quando eu não era porra nenhuma. É isso, mano. É isso. E o mais interessante é o seguinte, que ela não ficou passando a mão na sua cabeça e falou... Ah, não. Ela deu o papo reto. Em nenhum momento, reto, mano. Vamos nenhum que momento vamos. Ela ficou amuando, que não é sei isso. O quê, não. Deu ela papo falou, reto. Não, ou tu levanta e vai à luta, ou você filho. Levanta ou você levanta. Ou você levanta, mano, ou eu vou te levantar. Ela falou isso. Mano, e olha que bagulho doido. A vida te deu, tipo, uns ensinamentos diretos de perder, ganhar, perder, ganhar, perder, ganhar. E você mesmo falou que existiam pessoas que estavam te desmotivando. Mano, a importância de uma pessoa que, tipo... Claro, é fundamental. Acredita em tu. Claro, isso é fundamental. Independente. Que se você vai ser... Vai gravar vídeo, se você vai... Jogar limpar bola. A rua, jogar bola. Acredita isso é no teu bagulho, acredita no teu sonho. E, tipo assim, eu não cara, acreditava em mim. E eu vou explicar o porquê eu não acreditava em mim. Mesmo você tendo a repercussão que você tava tendo, mano? Não acreditava. Sabe por que eu não acreditava em mim? Porque eu construía meu sucesso em cima de pessoas. Nossa. Caraca. Então quando você constrói o teu sucesso em cima de pessoas, você não acredita em você. Sim. Porque passar no escuro sozinho... Você fica à mercê. Dá medo. Dá mas medo. Tu passar com outra pessoa, não dá medo. É verdade. Você vai ali conversando, brincando. Mas às vezes é necessário você passar no escuro sozinho. Sim. Porque é a tua isso vida, é filho. Cara, isso é quase uma pregação, moleque. Mano, eu tô não, me segurando aqui. Não, eu tô aqui. É verdade cara. Isso, cara. Isso é verdade. Eu aprendi isso total. Da pior forma. Sim. Porque eu construía meu castelo, igual a gente tava conversando ali. Sim. Eu construía minha casa no terreno dos outros. Sim. E a qualquer momento alguém podia me despejar, como aconteceu várias e várias vezes. Sim, mano. Então eu falei, mano, eu vou construir a minha casa no meu terreno. Melhor forma. Porque quando chover, eu não estarei na chuva. E foi isso que aconteceu. Eu comecei a trabalhar, comecei a gravar vídeo. Imagina, você que postava vídeo hoje... Em 24 horas, teu vídeo batia 1 milhão de visualização. E eu começar do zero, meus vídeos batiam nem 1000 visualização. Chegou a entrar em depressão? Sabe o que eu fazia, mano? Pra mim não entrar em depressão? Eu postava o vídeo e desligava o celular. E ia dormir. E no outro dia eu acordava, não olhava o vídeo e gravava. Eu gravava de só novo. Só gravava. Outro. Só gravava. Não via nada. Caralho. Só gravava. Minha vida era feita de gravar. Eu gravava 10 vídeos por dia. Caraca. Como vem essa criatividade toda, meu mano? Mano. Eu pensava, eu, tipo assim, mano, respirava isso. Eu falava, mano, eu não posso em nenhum momento pensar no que pode acontecer. Se isso vai dar certo ou não, mano. Eu tenho que fazer. Sim. Pô, eu já consegui 3 vezes, mano.
E a quarta tá aí, vambora, é isso. Vambora. Mano. Caraca. Não, e você fazia isso no momento mais difícil da sua vida, bicho. Sim. É sim. Algo e eu assim, tenho um amigo, mano, que a gente não era muito próximo, mas tu vê que pessoas... Existem pessoas que chegam na tua vida pra realmente mudar a tua história. Propósito. Então, no dia que a tua prova 9 acabou, no outro dia ele foi lá em casa. Ele chegou pra mim e falou assim, Guilherme, eu não sei fazer vídeo, eu não sei gravar nada, eu não sei fazer nada. Mas o que tu precisar, eu tô aqui. Que loucura. Porque mano, quando a tropa da 9 acabou, muita gente me chamou de ladrão, de que eu ia ficar fudido, que tipo assim, eu não era, queria saber quem eu era. Quero ver quem ele vai ser agora sem a tropa da 9. Vamos ver se ele é o bonzão mesmo. Muita gente falou isso. Muita gente que me rodeava ali virou as costas pra mim. Tá ligado? E ficaram do lado do errado. E eu falei pra ele assim, mano, seja bem-vindo, que a gente vai vencer junto. Então, eu comecei a gravar com ele, depois eu comecei a gravar com outro, com o Jefinho. Primeiro foi JN, depois foi Jefinho, Paola e Yuri, porque Paola, mano, o sonho da Paola não é ser blogueira. Não, filho. Ah, é. Ela quer ser advogada. Sério? E ela deixou de realizar o sonho dela pra realizar o meu. Nossa. Caraca. Cara, ouvindo você falar da Paola, mano, é uma coisa assim pra mim tão emocionante mesmo, de verdade. Né, porque você acaba observando como é importante você ter uma pessoa foda do teu lado. Sim, sim, mano. Tá ligado? Graças a Deus, hoje eu tenho várias pessoas foda no meu lado. Graças isso aí é fundamental, que ali, mano. Tá ligado? Pô, esse cara aqui, mano. Só quero só essa blusa, tá, mano? Tudo respeito. A gente, eu vou contar a minha história dele daqui a pouco, tá ligado? Então eu comecei a gravar, e a Paola... Mano, pra mim gravar vídeo com a Paola é uma briga eterna, mano. A gente briga sempre. Pra gravar vídeo, porque ela nunca quer. Ela não quer, mano. Não. E ela tem desenvoltura, mano. Tem tudo. Pelos tempos que ela ficou gravando. Ela vai calejando, já vai pegando o Jorge Macete e vai embora. Sim, mas ela não é... É tipo assim, não é o sonho dela. Aquilo daí. Mano, que... É o meu sonho. Sim. Mano, ela abrindo mão do sonho dela, entre aspas, pra fazer o seu, mano. Vou te falar, tu abriria a mão do teu sonho pra realizar o sonho de outra pessoa? Fala do meu sonho, abre mão do seu sonho por mim. É complicado. É uma parada muito difícil de fazer, mano. Muito difícil. Muito. Muito. Muito, muito. Tem muita proximidade, muita intimidade. Isso se chama amor, mano. Sim, sou isso. É, mano. Sim. Então, uma mãe abriu o sonho dela pra realizar o sonho do filho. Peguei. E uma esposa abriria a mão do sonho dela pra realizar o sonho do marido. Tá maluco, moleque. Mano. Isso é muito pesado, mano. Isso é foda demais, mano. E foi o que aconteceu na minha vida. Então hoje eu honro a minha casa, honro a minha família, honro meus amigos e honro minha esposa. Tá ligado? Porque realmente ela abriu mão da vida dela, mano. Tá ligado? Ela foi nascida e criada em Coroa Grande, mano. Eu não, eu era do mundo, mano. Eu tava em vários lugares, eu já morei em vários lugares, mano. E hoje eu tirei ela de Coroa Grande, a gente vem morar na Barra. Mas, filho, toda semana eu tô em Coroa Grande. Sua raiz. Sabe pra quê? É. Pra não esquecer de onde eu vim. Total. Sua raiz. Porque às vezes, mano, nesse mundo de fama, dinheiro, a gente às vezes esquece, mano. Sim. Abandona para a raiz. Tá ligado? Então eu sempre falei isso, mano. E eu falo isso até hoje, mano. Eu grito isso aos quatro ventos. Que o dia que eu mudar como pessoa, Deus me tire tudo, porque eu não mereço, mano. Total. Cara, como eu conheci esse cara aqui? Foi um propósito, mano. Mano. Foi doido, bagulho doido, como eu conheci ele. Eu não sei, acredita? Ele não quis me contar. Deixou no tipo pra gente falar aqui. Falei, então, a gente vai falar aqui agora como que eu conheci esse cara aqui, mano. Eu tava no shopping, no McDonald's, eu e ele, Paola. E o Derek, é a Paola, isso aí. Aí, o Derek tava na fila, eu tava sentado. Aí veio um doidão e falou assim pra ele. Qual é, tem como pagar um hambúrguer pra mim? Aí ele, claro, pô. Aí ele ficou lá. Mandado que ele daqui a pouco ele chegou e falou assim, calma aí, mano, que eu vou aqui rapidinho na farmácia. Aí o Derek, tá bom, pô. Quando ele falou isso, ele foi na farmácia. Ele veio. Aí ele, pô, mano,
querer trocar um papo contigo, pá, os caramba. Pô, tô passando por uma dificuldade e os caramba. A gente conversou. Aí veio o maluco. Pô, o maluco mandadão ali na farmácia, mano. Segurança quer me expulsar e eu já ia tomar a frente dele, né? É, pô. Vai te expulsar por causa de quê? Por causa de quê? Mano, o maluco meteu o pega. Saiu correndo. Ele tentou roubar a farmácia ali, tá ligado? Ih, o cara do hambúrguer tentou fazer o errado na farmácia. Sim, ele tentou roubar desse a farmácia. Jeito. Aí eu conheci ele. A gente começou a trocar ideia. Na começamos. Fila do hambúrguer. Foi no McDonald's, mano. Aí o hambúrguer que era pro cara... Ele acabou me dando. Eu dei pra ele. Ele de hambúrguer. Falei, ah, mano, vamos comer agora esse bagulho aí, pai. Vambora. E a gente conversando e ele falou que tinha um projeto na vida dele. Ah, mano. Quero podcast. Que é isso aqui, mano. Caô. E eu falei pra ele assim, mano, teu projeto vai dar certo e eu vou estar lá. Mano, tem que me segurar, porque pra mim tá sendo muito emocionante estar aqui com o Gui, cara, porque é muito louco isso, né, mano? Cara, a gente, eu já conheci o Gui, assim, já há um tempo e, tipo assim, eu cheguei perto dele e falei a respeito disso aqui, que era o começo ainda, mano, tá ligado? De tudo. Sério. A única pessoa que sabia era a Tereza, a Rosana, meu primo, tá ligado? Mas tava tudo muito no começo, mano. Eu falei, mano, tem um estúdio que eu tô começando e tal, e porra, tô com um certo medo e tal, e ele passando, pô, tô com dificuldade aqui com essas paradas aqui. E ele falou, mano, é assim. E quando você estrear, eu quero estar no seu primeiro programa. Cara, que loucura, mano. Isso é muito propósito. Tá ligado? Então... O universo conspirando pro bagulho dar bom. É muito louco isso, tá ligado? Sou muito grato a Deus. E Deus, ele age dessa forma, né, mano? Sim. Cara, o Will, ele me faz pensar um pouquinho mais nesse lance da fé, tá ligado? Eu sempre estive motivado pela fé. Minha vida toda foi fé. Mas o Will tá tirando muita onda, mano. Porque ele fala de umas paradas cruciais eu e o bagulho só, acontece, mano. Eu só acreditei, tipo assim, que Deus era comigo mesmo. Quando a tropa acabou, porque eu tava no fundo do poço e eu não tinha mais nada. Mas eu tinha Deus. Sim. Tá ligado? Então, mano, eu orava todo dia. A minha oração de lá é a mesma de hoje. Todo dia eu oro. Eu entrego meus caminhos na mão de Deus. Que é fundamental. Tá ligado? E, mano, Deus me respondeu. Total, mano. Quando eu pedi misericórdia, ele me respondeu. Como que ele me respondeu? No outro dia eu acordei vivo. Mais um dia. Aí você para pra pensar, mas o que tem a ver com isso? Mano, eu tava destruído, mano. Podia ter tirado minha vida a qualquer momento. Era muito fácil me entregar, tá ligado? Uhum. Mas no outro dia eu acordei vivo. Então ele me respondeu ali. Me fala um pouquinho a respeito disso, que isso aí é fundamental, Gui, porque tem muita gente nesse momento agora que, de repente, tá passando por uma depressão. Sim. Por conta de coisas frustrantes que, total, que perdeu. E tudo na vida é credibilidade, mano, tá ligado? Eu não posso falar de depressão se eu nunca passei por depressão. Eu não posso orientar uma pessoa que tem depressão se eu nunca tive e vice-versa. Mas quando uma pessoa já passou por isso, ela tem total credibilidade, tá ligado? Então acho, mano, que é fundamental na posição que você está aqui hoje e por tudo que você já conquistou, por tudo que você hoje é, pela influência que você tem, você falar um pouco como é que foi essa experiência, porque tem muita gente agora nos assistindo que vai tirar isso como lição. É, e como espelho também, então, né? Então, como que eu fiz pra vencer a depressão na marra? Porque eu tinha tudo pra... Tudo pra cair. Minha vida tava desmoronada. O dinheiro que eu recebia, que eu ajudava a minha família, vinha do canal. E o canal tinha acabado. E minha vida ia voltar a ser uma vida de... Tipo assim, ruim, tá ligado? Eu ia voltar a ser quem eu era... Quem a sociedade escreveu pra mim ser. Tá ligado? Porque eu ia arrumar um emprego. Infeliz. Eu ia ter uma vida infeliz, mano. Então, quando eu entrei naquele quarto escuro,
e me deparei com aquilo, eu virei e falei pra mim mesmo. Eu tive uma conversa comigo. Tá ligado? E eu perguntei pra mim se era realmente o que eu queria. Se eu queria continuar dentro daquele quarto escuro ou se eu queria sair de dentro daquele quarto escuro. Se eu queria morrer ali, tá ligado? Acabar o Guilherme, morrer. Nascer uma nova pessoa ali dentro. Ou sair de dentro da caverna, igual Jesus fez com Lázaro. Porque a gente pensa que... Ah, Jesus ressuscitou Lázaro. Mas aquilo dali é pra mostrar que pessoas morrem todo dia e continuam vivas. Igual aconteceu comigo. Nossa, uhum. Perfeito isso. Sim. Eu morri aquele dia ali. E Deus me ressuscitou. Então eu conversei comigo mesmo, mano. Se eu queria me contentar com aquilo que aconteceu. Porque eu passei por vários bagulhos, mano. Foi o que eu falei, não é possível, mano. É possível. Eu ter chego no beco sem saída de novo. De novo. Só que Deus mostra que ele abre a porta onde ele quiser. Total, mano. É isso. Tenho fé nisso pra caramba. É então, isso. Se o beco é sem saída, vai aparecer uma porta. A gente vai quebrar esse beco, mano. A gente vai pular o muro, a gente vai dar um jeito. Foi que eu falava todo dia, mano. Eu conversava comigo todo dia, eu falava assim, eu vou recuperar o que eu perdi. Todo dia eu falava isso. Eu acordava, bom dia, hoje eu vou recuperar o que eu perdi. Eu dormia, boa noite, hoje eu vou recuperar o que eu perdi. Então, mano, todo dia eu queria recuperar o que eu perdi. Então, se você perdeu algo, mano, recupera, filho. Recupera. Não aceita perder, não, filho. Eu nunca aceitei perder, mano. Eu sou um cara... determinado. Que odeio perder qualquer tipo de coisa, mano. Eu odeio perder. Às vezes percas são necessárias. Sim. Tá ligado? Evidente. Mas... que é aquela parada que a gente tava conversando lá atrás do medo. Sim, o medo. O medo. Um homem sem medo é um homem burro. É um homem morto. É um morto. Uhum. Tá ligado? Uma pessoa sem medo. Então, mano, medo a gente vai ter, filho. De qualquer coisa, mano. De realizar qualquer coisa, filho. Mas, mano, quando eu recuperei o 1 milhão que eu tinha perdido, que foi quando eu bati 1 milhão no Instagram, foi a primeira vez que eu chorei de felicidade na minha vida. E não era dinheiro, não era carro, não era vida de luxo, não é o que eu tenho agora, é que eu tinha recuperado o que eu falei que eu ia recuperar. Ah, total. Então eu chorei de felicidade esse dia, mano. Eu nunca tinha chorado de felicidade, eu nunca tinha sentido essa sensação, mano. Então você que tá passando por algum problema na sua vida, eu não sei qual é, mano, o problema que tá passando. Se tu não resolver esse problema, amanhã vai ter outro. E aí amanhã tu vai ter que resolver 2. É isso. 3, 4, 5, 6. Então, mano, resolva esse problema da tua vida, mano. Entrega, filho. Mano, entrega na mão de Deus, mano. É real matar um leão por dia, mano. Vou te falar, eu sou prova viva de que se tu entregar a tua vida na mão de Deus, teus planos na mão de Deus, teus sonhos, ele realiza. Com certeza. Com certeza, mano. Ó, eu não sou católico, eu não sou evangélico. Não se trata de religião. Não se trata de religião. É um bagulho chamado fé, mano. É isso daí, filho. O bagulho é fé. É isso. Realmente, a fé move montanhas. Eu me baseio muito na Bíblia, acredito muito na Bíblia. Eu. Sim. Tá? E quando você acaba entendendo o propósito da Bíblia, você começa a entender muita coisa. Por quê? Se você observar os caras que são considerados heróis da fé, que é Moisés, Abraão, Elias. Pô, Elias, ele passou por depressão, mano. Sim. Porque tem muitas pessoas na igreja que não falam de Elias, não falam de depressão. Sim. E eu, como historiador, tenho que falar isso. Elias, ele pediu para Deus matar ele, porque ele está passando por tantos problemas na vida dele que ele já não suportava mais. Tá ligado? Sim. Só que um dos caras que tinha mais intimidade com Deus, olha que coisa interessante, porque tem muitas pessoas na igreja, né, alguns pastores, que eles associam a depressão com coisa maligna. Uhum. Isso a gente tem que ter muito cuidado. Entendeu? Muito cuidado. Uma das pessoas que tinha mais intimidade com Deus era Elias. Tanto que um dos
uma das poucas pessoas que foram arrebatadas vivo foi Elias. Sim. E outra coisa, mano. Moisés passou por dificuldade? Claro. Abraão passou por dificuldade? Claro. Uhum. Josué, ele ficou quanto tempo para derrubar as muralhas? Boa. A nossa vida é essa, mano. Para você vencer, irmão, você tem que passar por dificuldade, mano. Não tem jeito. Não tem jeito. Então, tipo assim, a Bíblia, mano, ela tá aí para a gente tirar como exemplo, tirar como lição. Então, cara, isso tudo que você está falando é uma coisa assim maravilhosa, mano. Eu também tenho muitos parâmetros bíblicos, tá ligado? Apesar de hoje minha vivência ser um pouco mais bíblica social do que religiosa, tá ligado? Sim, evidente. Eu acho que eu falo pra galera que a Bíblia é o manual do barro, tá ligado? É o manual do ser humano. Então, se você conseguir ler e entender o que aquela palavra tá dizendo, você tem um manual, tá ligado? Pra você viver tua vida. E eu lembro muito sobre esse tema de dificuldade. É um bagulho que sempre, mano, não adianta, mano. Sempre tá no povo preto e pobre, mano. Não adianta. Pra eu chegar até aqui, é uma dificuldade. Com certeza. Pra você montar isso aqui também, foi uma dificuldade. Pro Gui tá aqui com a gente e tá falando da história dele, sim, é uma dificuldade. Então, eu acho que até o local desse podcast é pra isso. Pra gente poder mostrar você, tá ligado, Gui? Dá mais voz. Você tem voz pra caralho. Não falar só dos benefícios, né? Do sucesso. É, na mano. Verdade, porque não a falar, dificuldade. Porque a galera, na verdade, não é falar do Gui polêmico. Falar do Guilherme. É isso, não, porque mano. A galera também, às vezes, essa ideia. Ah, porque a galera às vezes vê o Gui e só quer porra, saber Luca, da... Não, tá quer ver só da sacanagem. Quer saber? Porra, tá de ninguém me leva a sério, mano. Ninguém me leva a sério, mano. E sabe o que é o mais engraçado? Geral vê os benefícios, mas ninguém vê o corre. Ninguém vê o corre. Ninguém vê o corre. Entendeu? A galera, às vezes, pô, eu não sou nada ainda. Tenho muita parada pra acontecer ainda, entendeu? Porque eu vou galgar e eu vou construir. Com certeza, irmão. Mas, mano, a galera vê o bagulho e pensa... Eu e o Derek tava conversando sobre isso hoje. Falei, Derek, lembra quando a gente foi na BMW e entramos dentro daquela X4 braba, que era Competition e era um carro de 500 mil. Caralho. E eu tinha acabado de comprar a minha preta, a 320i. E a gente falou, mano, um carro de 300 mil... 500 mil, mano. 500 mil, mano. É muito dinheiro. Nossa, nunca que a gente vai ter um carro desse. Caraca, mano. Eu me amarro nisso, cara. Aí o homem vai lá e compra uma X4. Uma porrada, mano. E fica com uma X4 e uma 320i. Ai, meu Deus, isso é muito foda. Depois o homem vai lá e compra uma X6. Que tava programada pra ser comprada mês que vem. E quando eu falei que eu ia comprar em janeiro, eu comprei. Mano, e ano passado, eu fui num podcast de um amigo meu, e eu falei assim no podcast, mano, ano que vem eu vou ter uma X6 do ano. Pode anotar esse aí. Corta aí, corta esse corte aí. Pode anotar que eu vou ter uma X6 do ano. Então, mano, eu... A palavra tem muito poder, muito, filho. Mano. Claro. Muito. Muito, evidente, mano. Muito, mano. E a palavra na minha vida é tipo assim... Tanto pro lado negativo como pro lado positivo. Sim, mano. Total. Sim. Então, se vocês pararem na história que eu contei, que eu falava que eu ia recuperar o que eu tinha perdido, eu falava o quê? Todo dia. É isso. Então, é que eu tô falando, você que tá passando por algum problema, mano, você não pode falar que você é um derrotado. É isso aí, mano. Você não pode falar que você tá com depressão. Você não pode falar, mano. Você tem que falar que você é vencedor, que você vai vencer, que você vai recuperar. Determinar a vitória. Mano, eu entrei dentro de um carro de 500 mil e falei que eu não quero ter a condição de ter um carro daquele. Se você pesquisar quanto que é uma X6 aí, do ano... Pode pesquisar aí quanto que é a X6 aquele do ano. X6 2022. Estamos em 2022, né? É, estamos em 2029. 2022 caraca, ainda, cara. Pelo amor de caraca, Deus, cara. Não faz isso comigo, não. Calma. Preço. Nessa prima... Depois a produção me manda o Wi-Fi daqui, mano, é porque eu tô com 4G preço aqui chorado. Preço. É, não, aqui tá parado o preço aqui, ó. Deu até zoom e não pegou. Tava achando que tava fazendo comercial do supermarket aqui, pô. Olha lá, vamos lá, peito assim, o quilo. Vamos lá, minha freguesa amiga. Vamos ver o preço aqui da X6. Aqui o novo carro do Gui Polêmico, é. Pensa que eu tô de bobeira, mano. Esquece. Madureira também cria.
Caraca, mano, tá avaliado a 691 mil a 1 milhão e 55. Só isso. Porra, que isso, cara? Você é tá andando com o Estado, tá ligado? Mais ou menos isso, cara. Caraca, e mano, vou te falar, mano, pra mim aquilo dali é só um carro. É uma conquista, claro, é um troféu. Lógico, mano. Teu corre. Mas pra mim aquilo dali, mano, não muda quem eu sou, mano. Isso é o mais importante, né? Não muda, mano. Não pode, mano. Tá maluco, filho? Nunca vai mudar, mano. Nunca. Eu sou... Eu falo, mano. Eu já falei, vou falar de novo, mano. Se o dia que eu mudar, mano, Deus me tire tudo, mano. Tudo, tudo, tudo. Que eu volte lá pro poço que eu saí. Uhum. De novo. Pra me entender, mano, que a vida, mano, não é feita sobre bens materiais, sobre dinheiro, não, mano. É. Todo dia, mano, todo dia, Deus me mostra da onde que eu vim e o propósito que ele tem comigo. Total, mano. Todo dia eu ajudo uma pessoa, filho. O dia que eu negar essa ajuda, mano. Porra. Não sou eu. Total. Mano, pode ser qualquer um, mano. E sempre vem alguém e eu ajudo. Às vezes não é nem com dinheiro, mano. Às vezes é com uma palavra. Pô. Que é o mais importante. Às vezes é com um vídeo meu na internet, cara. Já muda a vida de uma pessoa. É interessante você falar isso porque... Muda as pessoas pedindo pix pra bolo. É. Pior que é real. Mano, a galera fica, mano, famosa. Deixa esse negócio quieto, cara. Pelo amor de Deus. Eu juro pra você. Cara, eu vou ter deixa que esse quieto, só cara. Isso, só esse adendo. Depois você bota de novo no chão. Cuidado, cuidado. É porque cuidado que você vai falar que você não pode falar tudo, pelo amor de não, Deus. Não, eu só vou falar da... da garota, cara. Da garota. A garota chegou pra mim e falou assim, mano, nada... mano, no dia que eu tiver condições de pagar Pix, galera, pode anotar. Isso aí pode virar corte, hein? Vai virar corte. Corte, corte. Qual corte. Câmera bota aqui, produção, pra fazer o corte? Essa aqui pro corte? Pode virar corte. No dia que eu tiver condições financeiras de ajudar alguém com Pix, com pagar conta, fazer um estúdio, uma casa, eu vou ajudar. Mas, minha querida, por favor, eu não tenho dinheiro. Uma menina falou, me pediu assim, Caio, tudo bem? Meu aniversário é amanhã. Me dá um Pix pra eu comprar meu bolo. Eu quase falei assim, minha querida, me dá a mão aqui pra gente chorar junto. Mano, pra vir pra cá pro estúdio, a gasolina tá 7,80, sei lá, mano. É, filho. Ah, que eu botei 3 reais e vim. Moleque, eu vim assim, ó, o carro assim, ó. Pim, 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 a boca. Eu já tava assim, ó, recebe a cura. Já viu quando tu tá com fome e tua mãe fala assim, dorme que passa. Pô, mano, eu não posso fome. Nem dormir, não tem nem tempo. E falar em fome... Tá batendo alguma coisa aí, pai? Ih, que bagulho isso aí? Bagulho traz, de batalha, tá não. Tá batendo alguma coisa aí, pai? Sai o bagulho da coruja aí. Ih, rapaz, ô negão, ô negão. Chega aí, negão, chega aí, negão. Chega aí, negão. Ô francês, ô francês. Qual é o francês? Ele é tímido, cara. É tímido ele. Fala tudo aí. Tímido. Mano. Mbappé. Confeitaria Coruja. Esquece. Dando moral pra gente hoje. Aí, ó, Corujão, muito obrigado. Muito obrigado. Alô, Nelson. Eu já vim aqui pensando pro Derek. Que isso, fera. Porra, pelo amor de Deus, hein. Minha nutricionista vai ficar bolada comigo, mas eu vou comer igual. Esquece, hein. Eu vou comer igual, mano. Que isso. Caraca, mano. A coisa que eu mais gosto é isso aqui, hambúrguer. É? Ó. Cara, a coisa que eu mais gosto é de comer, mano. Pode ser comida. Comida é muito bom, mano. A coisa que eu mais gosto de comer... Comida. Menos giló. Giló não, mano. Deus, por que criaste o giló, Senhor? Qual a função do giló, Senhor Jesus? Pra amargar nossa vida, que já é tão difícil aqui no Brasil. Um pouco d'água. Poxa. Não, tem alguma coisa pra beber? Tem bebê, Tereza? Bebê não. Tem bebê? Não, bebê. Coisa pra beber. Tu é bebê, Tereza? Tu é bebê, bebê, Tereza? É, Tereza. Tá com vergonha, Tereza? Cadê, Tereza? Ué, a Tereza sumiu. O que aconteceu com a Tereza? Ai, Coruja, tá de parabéns, bom. Hein, Coruja? O bagulho tá muito Ai, Coruja, doido. Papo reto mesmo. A gente vai deixar aqui depois o telefone pra contato, qualquer coisa aí. Com certeza. Rapaz, pode pedir aí que... Porra. Pô, mano, pior. O bagulho tá... Nelson... Esculachou, pai. Nelson Gonçalves. Nelson. Tem joelho, menor. Caraca, não vou... Nossa, tô muito sofrido aqui, mano. Tem perfeito, joelho, pai? Perfeito. Qual é a ideia? Qual é a ideia? Tem joelho. Aí, ó. Ai, mano. Pretinho, vem, Pretinho. Chega aí, Pretinho. Caralho, ele tá com vergonha. Tá com vergonha, mano. Pretinho é lá da minha área, mano. É, pô. Lá do Aronogênio, mano. É do Arnaldo. É? Pretinho é da Marinha, calma. É, calma. Da Marinha? Eu sou da Arnaldo, ele é da Marinha, dividido. É? É dividido lá. Caramba, mas mano. Fechamento, curtiu o Colonial. Porra.
Contigo colonial pra caralho, acho. Eu não sei o que é colonial, mano. Pô, mano, tu vê o colonial, tu vai falar, mano, isso é, aqui... É tipo o quê? É o colonial, pai. É tipo como fosse uma... É o colonial. Casa de festa. É o colonial. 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 Imagina. Já, por ser imagina o que é colonial. Não, não, não. Tô devagarzinho. Não sei. É a casa de festa. É publi? O que que é o colonial? A casa de festa mais bombada de Campo Grande. É isso? O colonial dia 6. É sorriso maroto. Sorriso maroto. É isso? Isso. Carro de sopa tava na minha rua, assim mesmo. Chegava lá, não tinha sorriso maroto, mano. Porra nenhuma. Sério mesmo? Sorriso garoto. Os caras... Sorriso maroto. E eles chegam lá, 8 horas da manhã, com um puta de um barulhão. Ah, sorriso maroto. Sorriso garoto, filho. Porra. Tinha lá, filho. Dia 6 aqui no Colonial. Sorriso maroto. Sorriso. Sorriso maroto. Aí cantando os maiores sucessos. É. Vai ser sempre a primeira namorada. Esse amor não vai sair. Trrr, sorriso maroto. É muito bom, né? Cara, que esse cara é um artista. Eu sou, mano. Eu sou pobre, não sei por quê. Calma. Eu também tô... Fique de boa. Não tem como ficar calmo, cara. Cara, eu tô tentando ficar calmo desde mais de 10 anos. Sabe quantos filhos eu tenho pra criar? Só chuta quantos filhos eu tenho. Nenhum. Caraca, acertou. Caralho, mano, bate. Pô, mas é porque o meu também tá em conserva, tá ligado? É que eu falo, que nego pergunta pra mim, pô, quanto vai ter teu filho com a Paola e pá? Eu falo, mano, antes do campeonato... A gente treina. Ah, não. Enquanto isso, a gente tá treinando. Pra quando chegar o momento certo, eu olhar pra ela e falar assim... Esquece. Chegou o momento, grande jogo. Meu Deus. A gente vai lá e The faz. The Champions! É o Vini Júnior! Vini Malvadeza! Uma máquina! Uma besta em gelo! The Champions! É isso daí, isso aí é a realidade. Calma, filho, agora não, ano que vem. Quantos? Cara, tem um só, mano. Uns 5, cara? Um só. 5. Um só. 5. Aí depois que abre a porteira... Mano, vai ser 5, mano. Vai ser, né? Vai ter que ser, tá maluco? Né? Vários guizinhos polêmicos. Cara, vários polemiquinhos. Caraca, os polemiquinhos. Andressa Polêmica, vem cá. Kathleen Polêmica, vem cá. Andrei Polêmica, Heitor Polêmico. Michael B. Jordan Polêmico. Polêmicos. CNA, tamo aqui. É. Dá uma moral. Tá, Terezinha, por gentileza. Que muito isso? Obrigado. Cadê, tá? Tereza? Fala, Terezinha. Vamos falar em vídeo, mano. Passa a visão. Qual o vídeo que tu achou mais engraçado que tu falou assim, mano, eu fiz o bagulho, eu falei, mano... Melhor pergunta. Qual o vídeo que tu fez sem de sacanagem, o bagulho deu muito bom... E o bagulho que tu falou, que, porra, sentei, escrevi, pá, inspiração, caraca, todos. E não deu em nada. Todos? Todos que tu... Qual dos dados? Todos que eu falei assim, ah, mano. Vai dar bem de sacanagem, deu bom. Sério, mano? Sério, mano, e sério. O que você pensou que ia dar bom, deu ruim? Não deu ruim, mas deu menos. É, não deu ruim, tá ligado? Mas... Deu mais ou menos. Cara, eu faço muito bagulho de vídeo, mano. Faço muito. Mas todos são muito ruins. E não dá muito bom, mano. Esse bagulho também de internet, às vezes, mano, é brabo. Manter na internet, cara, mano... Cara, vou te falar. É foda. A internet, mano, realmente você tem que cair na graça do público. Sim. Mano, realmente é isso, mano. Eu lembro que quando eu recomecei a gravar vídeo, tinha acabado de lançar o TikTok. Putz. E eu comecei a gravar um TikTok com a Paola. E eu comecei a ver uns vídeos, nada a ver, tá ligado? E eu falei assim, pô, mano, eu vou gravar o que eu tô vivendo na pandemia com a minha mulher, mano. Tá ligado? Já virou um nicho. Já foi. Aí que eu... Eu sempre fui um cara sagaz pra essa área, porque eu trabalhei muito tempo com isso, tá ligado? Quando eu vi que a parada já tava num ápice maneiro, eu comecei a gravar vídeo com o meu barbeiro. Vídeo de barbearia. Começou a dar bom pra caralho. Depois eu gravava vídeo com a Paola, dava bom, com o meu barbeiro dava bom. Dois nichos. Depois eu juntei os dois e fiz uma mega explosão. E depois eu comecei a introduzir pessoas. Melhor forma. Tá ligado? É como vir a turma do Gui Polêmico, tá ligado? Isso, tá ligado? Eu comecei a fazer uma turma por quê, mano?
eu comecei a fazer essa turma e pensar desse jeito. Porque eu não tive oportunidade. Total. Quem tava lá em cima lá, não me deu oportunidade. Tá ligado? Quem tava no auge, na fama, não me deu oportunidade. Então eu criei minhas oportunidades pra estar aqui hoje. Entendeu? É, em breve, a escolinha do polêmico. Sério, vai ter? Vai. Como é que é isso aí? Tem spoiler? Calma, vocês ficam muito agoniados, mano. Claro. Calma, filho. Tem que meter uma exclusiva aqui pra gente, pelo menos. Calma, mano, escolinha do polêmico vai juntar os digitais influencers que estão estourados na internet, tá ligado? E o Caio Giovanni. Sem o Caio Giovanni. Que isso, parceiro. Não chora, né? Tem que chorar. Tá na segunda temporada, mano. Aí, ó. Quem não chora não mama. Caraca, mano. Meu pai falou pra eu jogar, mano. Eu arrisquei. Aquela de curva assim, ó. Então, em breve vai ter a escolinha do polêmico e a questão da... Que eu tava falando aqui da... Da oportunidade. Eu acho que falta... Tem muito talento, tá ligado? E a internet descobre esses talentos. Porque tem gente que veio do nada aí e hoje em dia estão bem pra caralho, tá ligado? Luva de Pedreiro. O ícone. Sim, ícone, tá ligado? Maior. Não só o Luva, várias pessoas, tá ligado? Até eu, porque eu era um talento nato. Uhum. Só que eu não tinha televisão pra me dar uma moral. Sim. E a televisão não ia me dar uma moral. E a internet fez isso pra mim. Abriu então, muitas portas. Eu, com a visibilidade que eu tenho hoje em dia, graças a Deus, eu mostro esse talento pros outros. Por isso que eu fiz essa turma. Porque é uma turma que tem talento. E outras pessoas também têm talento. Então eu prego a questão da, tipo assim, mano, ajuda o próximo. Sim, pô. Tá ligado? Ajuda aquele menor lá, que tá fazendo o videozinho dele lá. Mesmo que você seja maior, muito maior do que ele. Você tenha 5, 10 milhões e o moleque tem apenas nem 1.000 seguidores, mano. Dá uma oportunidade, mas cara. Mas tem talento, né, mano? Sim, mano. E o que, mano, o que falta nesse mundo não é no nicho, é no mundo. É tipo assim, mano, a gente ter essa empatia. Total. Com certeza. Com as pessoas, tá ligado? E eu vejo muito ego de artista. Nesse mundo, cara, que eu não se entrou nesse mundo, porque tu foi galgando o teu lugar. Sim. Mas agora, nesse lugar que você tá, você se sente abraçado ou se sente, sei lá... Mano, você... Ameaçado ou ameaçador? Cara, você nunca vai saber o que você é. Essa é a verdade. Uhum. Porque às vezes você tá pensando que você tá sendo ameaçado, mas você é ameaçador. Total. Às vezes você pensa que você é a presa, e tu é o predador, você, né? Você é o predador. E se você ficar pensando que você é presa e a presa pensar que é o predador... Aí é o poste mijando no cachorro, né? Esquece. Tá ligado? Ela vai te engolir. Total. Então, eu não tenho meio que tempo pra ficar pensando nisso. Se eu sou a presa ou o predador. Mesmo esse mundo sendo mó ingrato, né, mano? Porque sim, esse mundo é filha da putagem, atrás de filha da putagem. Então, né? Por isso que eu acho que você tem que... se cercar de pessoas boas, tá ligado? Sim. Eu então... acho que a tua vida, você só vai ser alguém. Eu vi uma parada assim, alguém falando uma parada dessa uma vez na internet, mano. Que as 5 pessoas que te rodeiam é o fruto do teu meio. Te definir, sim, tá ligado? Fruto do meio. Isso daí. Então, mano, eu me cerco de pessoas que querem projeção de vida também, igual a mim. Uhum. Tá ligado? Visionárias, bar. Isso, tem que pensar, que mano. Tem o mesmo propósito. Tem que ter o mesmo propósito, tá no barco, pai. Com certeza. Tem que remar pro mesmo lugar. E não quer dizer que eu sou maior do que você, que eu vou ser teu capitão do barco. Eu sou o capitão do barco, não. Geral tá remando. Eu vou junto. Pegar o remo e vou remar também. Uhum. Porque se eu ficar com esse ego que eu sou o capitão do barco, com o braço cruzado, mano... Ah, filho. Sabe o que minha tripulação vai fazer comigo? Ela não vai me admirar, pô. Sim. Ela vai me odiar. Sim. Então, mano, o capitão, mano... É o primeiro, mano. Isso daí... É com isso. Com certeza. O capitão tem que mostrar que ele também tá lá no mesmo barco. Que é o primeiro. Tá ligado? Então, mano, pega o reminho e rema. Pega o reminho e rema. Ah, tempestade vai vir, beleza. Sabe por que as tempestades são necessárias na nossa vida? Pra gente ver onde tá o furo do nosso barco. Sim. Pra enfrentar outra tempestade e deixar nosso barco mais forte. É isso. Evidente. Então não fica com medo da tempestade, não, que teu barco vai afundar, não, mano.
que se teu barco afundar, tu vai montar em cima da madeira e vai nadar. E se não tiver madeira, tu vai nadar. Se tiver tubarão, tu vai montar em cima do tubarão. É e isso. Vai fazer igual o Poseidon, pô. É isso aí. Aquaman, sei lá o nome daquele filme. Poseidon. Aquaman, pô. É a mesma coisa. Aquaseidon. É isso, pô. Mano, tu tubarão, pô. Eu tenho uma outra pergunta, pra, tipo assim, também de curioso também, mano. De cara que também produz conteúdo. Quem é tua ref? Quem é tua ref na internet? E quem é tua ref, tua referência TV? Sei lá, de humor, sei isso, lá. Isso, interessante fazer essa pergunta. Até porque você falou da Escolinha do Gui. Então me remeteu muito os Trapalhões, Tom Cavalcante, esses caras aqui. Escolhendo enfim, o Professor Raimundo. É, isso aí. Aí eu vou pra galera. Então, pega a visão. A minha maior referência sou eu. Bom. Tá ligado? Porque eu vi o que eu passei. Uhum. Tá ligado? Eu sofri na pele. Mas sim, eu tenho algumas referências sim do humor. Na verdade, todo mundo no humor é referência pra mim. Até quem não é famoso. Tá ligado? Porque é o meio que eu vivo. Uhum. É a vida que eu escolhi. É o meu trabalho. Então, se eu não tirar todos como referência, mano, do meu trabalho... Não tô falando como vira pessoal. Tô falando como o meu trabalho. Sim. Então eu não posso ser um humorista, pô. Evidente. Tá geral correndo, tá geral fazendo bagulho. Isso daí, pô. Porque às vezes um videozinho de um cara aleatório, mano, anônimo. Pô, é muito engraçado, sim, mano. E aquilo é humor. Sim. Com certeza. Aí tu para pra pensar, caraca, mano, esse cara aí é muito bom. Muito bom. Só que o que falta pro cara? Visibilidade. Visibilidade. Calma. Então, mano, todos são referência pra mim. Todo mundo que pratica o humor. É referência pra mim. Tu tem um sonho de fazer, tipo, sei lá, ir pra parte de televisão barra filme? Tipo... Claro, pô. E tu faria claro. Com quem? Tipo assim, cara, alguém... Cara, ia ser do caralho você fazer um filme. Mano, você ia ser muito engraçado. Ia ser do caralho fazer Gui um filme. Gui Polêmico, o Whindersson Nunes... Puta que pariu. Ia ser do caralho. Não, mas tem que ter mais um pra dar um equilíbrio, tipo assim... Caio Giovanni, Caio Giovanni. Não, Caio Giovanni não, eu só quero fazer só a direção. Caio. Eu só quero só a direção, pô. Só isso. Eu só quero só a direção e tá de boa, pô. Vai, mas então, um feat que tu, você pilharia de fazer um feat? Tirulipa. Foda. Pode né? crer, mano. Thiago Ventura. Thiago Ventura. Cara, você já falou com o Thiago Ventura? Já trocou já. Com ele? E aí, ele era assim mesmo, não, cara? Não, eu conversei só pela chato internet, pra mano. Mentira, caô. Pô, mano, o cara é foda, mano. Pô, muita, o cara que eu me amarro muito, mano, é Rafael Portugal, mano. Meu é Deus, top, mano, esse cara não, é não, top, não. Ele, é foda. Ele tem que ser estudado, mano. Mano, ele nasceu ele pra é isso, nasceu, mano. Nasceu, cara. Então tem é o corpo que gira. Tu vê que tem pessoas que nasceram pra isso, tá ligado? Mano, o cara nasceu mano, pra nasceu, isso, mano. Ele é tem foda. Como, e, mano, ele é parado, é engraçado. É engraçado. Ah, mano, a voz dele é engraçada. Não, interessante a gente tá falando desses caras aí, porque o Negrete teve você como Negrete, referência. Mano. Sim. Não, teve ele como referência. Como referência. Sério, quero mano? Saber, conta um pouquinho dessa história cara, do Negrete. Cara, isso é maneiro, mano. Negrete foi um cara que, tipo assim, mano... Que é a questão do... Que eu tava falando do... Oportunidade, mano. Sim. Quando a Tropa da Nove acabou, uns meses depois, ele me mandou mensagem. Negrete tinha acho que nem 20 mil seguidores. E me mandou mensagem. Mandou mensagem pro moleque que andava comigo, que era o Diego. Mandou mensagem pro Jefinho, que gravava comigo, pra tentar chegar em mim. E eu falei, mano, me manda um vídeo desse maluco aí pra me ver. E, pô, mano, eu achei os vídeos dele muito maneiro. Só que, mano, eu até conversei com ele e pedi desculpa pra ele porque eu tava num momento da minha vida de reabilitação. Sim. De recuperação. Então a gente não chegou a gravar junto nessa época. A gente gravou depois. Mano, e ver, tipo assim, ele conversando comigo. Naquela época, contando o sonho dele... E viver o que ele tá vivendo hoje, mano. Mano, ele tá em tudo. Aí eu te lugar, falo, mano. Por isso que eu tô falando pra vocês da questão da referência. Total. Aí tu para pra pensar e fala assim, mano, esse cara é referência pra mim continuar. É foda isso. Isso é muito maneiro, mano. Muito demais. Tá ligado? Então, mano, é muito... Eu sempre quis ter esse... Esse lugar, né? De ser referência. Não, esse prazer de tipo assim, mano... De uma pessoa que correu lá atrás contigo. E os dois tá fortão, e os dois mano. Tá fortão. Eu ficava vendo as fotos desses caras de São Paulo, desses MC de São Paulo, eles junto. E eu ficava falando, caralho, será que eu vou ter amigos assim? É, que mano. Tava comigo lá atrás, é não. Louco, e a gente é acreditando louco. No sonho. Eu não vejo muito isso no Rio, não, mano. Então, é a questão que eu falo que, tipo assim, mano.
Cada um por si, Deus por todos. É. E aqui no Rio, eu acho que é muito mais assim. Tem muito isso aqui no Rio. Porque, mano, é a questão que a gente tava conversando da presa, cara. E do caçador, cara. Tá ligado? Mano, e pior que se a galera soubesse que... Tipo, se juntar. Mano. Então, eu trabalhava assim já, se juntando. Quando eu fui pra Salvador, mano, que eu vi os caras trabalhando, eu voltei pro Rio com uma outra cabeça. Salvador, todo mundo faz junto as paradas? Os caras têm um coletivo lá, né? Bagulho é uma coletividade, filho. Caraca, mano. E quando eu fiquei uma semana lá, tá ligado? E eu vi aquilo dali de perto, eu falei, mano, eu tenho que trazer aquilo dali pro Rio. Ou tentar, pelo menos, trazer. Então, minha ideologia hoje em dia é todo mundo se ajuda. Eu gravo com... Mano, eu poderia estar muito bem gravando com gente que tem mesmo seguidor que eu, ou mais. É, mas eu... aquele status de, não, só gravo com fulano que não, tem mas tanto. Eu gravo com eles lá... E tô puxando a corda aqui embaixo por menor também, com porque eu gravo com o menor do que eu. É isso, mano. Porque, mano, é o... tem que descobrir talentos, mano. Eu sempre falei, mano, eu sou um minerador. É isso. Tá isso, ligado? Mano. Então eu vou minerando até descobrir um talento. Mano, você criar uma produtora também, se ia ser foda, mano. Em breve, quem sabe. Caramba, eu tô chutando tudo e tô acertando. E pior que tô me olhando assim, tipo... Cai. Não fala. Cai. Não fala, homem. Tá, tão assim, ó. Homem, que isso, cara? Não tava no roteiro isso, cara. Deixa eu te falar uma coisa. Tu teve alguma tretinha com o Renan, pai? Renan? Renan que faz os vídeos também. Teve paródio? É. Cara, a questão não foi uma treta. Foi um mal entendido. Eu acho que esse bagulho de treta aí é pra criança. É. Tá ligado? A gente teve um mal entendido. Porque na época ele gravava o TV Paródio, eu era do Tropa da Nove. E tipo assim, a gente era muito novo nesse mundo de... se juntar, tá ligado? E fazer as paradas. E o que que aconteceu? A gente falou algumas coisas, tá ligado? Falou algumas besteiras um pro outro. A gente não teve oportunidade de conversar pessoalmente depois disso. Conversei com o Matheus até. E Matheus, um dia eu gravo com o Matheus normal, a gente não teve. Mas treta de caralho, eu peguei ódio desse filho da puta. É. Cara, não. Não, gravo contigo, os caras. Não. A gente só teve um mal... Um desentendido. Cara, isso também demonstra maturidade, né, mano? A gente tá num momento, cara, que eu acho... Mano, eu acho que é o melhor realmente é eu evitar, é tentar encontrar ser mais um... pacífico, né? É, mano, porque tá ficando um bagulho chato, mano. Sim, tem gente que vive de polêmica. Tá... É. Desculpa, polêmico. Calma. Não, mas você é da paz, cara. Eu tô falando sério. Gente, por favor, corta essa. Edita. Corta. Deixa a multada rapidinho. Deixa a multada. Não, mas sério, as pessoas procuram o mal. É. Pregar o mal, tá ligado? Não pregar o amor, tipo assim... Eu vejo muito isso. O perdão, mano. Porque pra mim ser perdoado... Eu tenho que aprender a perdoar, mano. Evidente. E eu não sou santo, não. Eu erro. Claro, jogo do game. Porra. Tá ligado? Então, mano, se um dia eu quiser perdão, mano... Com certeza. Eu tenho que perdoar também. Total. Eu tenho que saber perdoar. Mas é o que eu falo. Perdoar não quer dizer esquecer. É. Tem essa questão. Tá ligado? Perdoar, cara, é uma cicatriz que você olha pra ela e fala... Essa cicatriz não dói mais, mas porém... Tá aqui. Uma faca me cortou. Isso, com certeza. É tu ficar mais atento. Pô, mano, perdoei. Pô, vamos fazer... Me peste de novo R$1.000. Pô, cara, não tem como. É isso. Me pede um bolo pro Pix. Não, mas é sério, a questão do perdão aí, tipo assim, mano. Então você aí que arruma briga com todo mundo, mano, para com essa porra que não vai te levar a lugar nenhum, porque a gente colhe que a gente... Olha que a gente planta, né? É total. Verdade. É isso. Mano, eu sou esse cara... Mano, eu sou um cara da paz. Sou maneirão pra caramba. O Will sabe, mano. Mais do que todo mundo aqui. É. Eu sou muito da paz. Sou muito, pô, de zoar. Mas tu quer me ver o Caio diferente? Futebol, mano. Eu me transformo, mas futebol, mano. É um bagulho muito doido. É muito doido. Não dá pra entender, tá ligado? É, mano, eu viro uma chave que eu falo assim, mano, não, que tá acontecendo? Tu briga, mano, ali no futebol ali e depois tá suave. Não. É, tá suave. Vou lá, abraço. Mais ou menos. Com esse puto aí, não ficou tranquilo, não. Sério? Ih, cara. Ih, ela levou pro pessoal aí. Olha que é prima, hein? Cara, é prima, hein? Sangue. O que vocês querem ver? Sangue. É porque o Flamengo bate no Botafogo dele o tempo todo. Ele fica puto comigo. Ele leva até o pessoal, Botafoguense, pai? Duvido, mano. Meus pêsames. O Botafogo deu... Ele fica sem falar comigo. Na última agora deu Botafogo. É, mas, porra, depois de 1000 anos, né, pai? Ups. Então, enfim. É, não, é, vamos abafar. Deixa aqui, ó. É. Briga pelada L2, no gel. É L2, pai. Não se
planeta. Então a questão entre o Renan foi essa daí, mas nada contra ele, pô. Cara, é Renan da Penha, né, mano? Brincadeira, vamos pros nossos comerciais. E música? Qual tua rap de música, mano? Cara, o que tu gosta de ouvir? Rap. Rap? Eu sou tre... É isso? É. Pô, cabelinho, gosto do cabelinho, mano. Cabelinho, porra, cabelinho é um moleque... Eu fiz o clipe dele, mano. Conheci ele lá no clipe dele. Cara, cabelinho... Muito cria, maneiro. Uma vez ele me... A primeira vez que eu vi ele, ele olhou pra mim assim, ó. Caralho, moleque. É bem isso, mano. Aí eu... Caralho, o cabelinho falou comigo, né? Pô, mantém a postura, mantém? Ele, caralho, moleque. Mano... Eu sou teu fã o maior tempão. Pô, desde é quando você curtia baile na Cidade Alta, eu nem cantava. Que isso? Que isso? Cara, eu olhei pra cara dele assim, ele, mano, me abraçou, me beijou. Eu falei, que isso, mano? Caraca, mano. Um cara que, tipo assim, eu tinha muito, caralho, fã do cara, e o cara falou isso pra mim. Foda. Então, muitos artistas hoje em dia falam isso pra mim. Mano, isso é muito maneiro, mano. Pô, mano, vi até os vídeos lá com o Negão lá, que era com o CH, tá ligado? Uhum. Que foi no meu começo, os caras falam isso hoje. Caraca, isso é muito maneiro, mano. Satisfatório mano, demais. Isso é muito satisfatório, mano. Mano, isso é maneiro pra caralho, por quê? É que eu tava falando aqui, mano. Tu olha pros caras e tu fala assim, ó, mano. Caralho, mano, eu sou menor do que esse cara aí. Quando tu vê... O cara nunca vai me dar atenção. Caraca, mano. E depois quando tu vê, o cara te admira. Isso é do caralho. Tá ligado? O mundo é doido, mano. Caraca, mano. Pose, mano. Já fez um clipe do Pose? Já. E aí, como é que foi o contato com esse cara? Ah, o cara é... Mano, o que ele é na internet? Ele é a mesma coisa pessoalmente. Mano. E não adianta, tá ligado? Eu já falei isso no outro podcast. Vou falar nesse daqui também. O cara é luz. É mano, demais. Não adianta, mano. Ele é abençoado. Mano, eu mexi, eu tô abençoado. Mano, tu conheceu o segurança dele, o Negão? Conheci. Negão é cria da minha área. Papo reto? Lá da Passoarela. Pô, Negão é fechamento. Mano. Juninho. Viu o Juninho, pô? Negão é fechamento. Pô, Juninho é fechamento demais. Hoje tem 1,80m. Juninho tá mais. Pô, viu? Viu o Juninho nascer, pô? Juninho não é Juninho mais não, Juninho, mano. Juninho é Juninho mais não. É Junão. Agora é Junão Zé Pequeno barra tropa. É isso. Mano. Mano, isso que eu ia perguntar pra tu também, mano. É muito engraçado a gente ver uma pessoa na internet e ver pessoal. Tu não muda, suave. Sim, tem alguém que mudou? Tem gente que muda, né, pai? Tem gente é personagem, que... personagem? Sim, personagem. Tem gente que não é personagem. Tem gente que prega uma coisa na internet, chega pessoalmente e prega outra. É vários aí, tá ligado? Tem, então, mano. É uma coisa que, tipo assim, mano, a pessoa bota uma máscara. E quando acaba, ela tira essa máscara e é ela, tá ligado? É igual a galera que fala pra fazer regime e tá fazendo LipoLed. É. Vou expor aqui, porque eu tenho prints, eu ó. Eu tenho prints. Tenho prints. Aí esse alô, print Fernanda, é lá minha vizinha Fernanda, que fez LipoLed, fala pra gente fazer regime, mas quem? Tá tudo printado aqui, tá? Não vem com essa agora mais não, tá bom? Não, LipoLed. Mas é, tem gente que... Eu acho que tu tem que ser a mesma coisa, mano, porque tu tá ali no telefone... influenciando pessoas, a pessoa espera te ver pessoalmente sendo a mesma coisa, mano. Eu sei que a gente é ser humano, às vezes a gente tá boladão com uma parada, às vezes a gente não tá... Mano, não adianta, não mano. Tá no dia, mano, não adianta, é normal, mano. Eu vou falar isso, é verdade. Papo tem errado. Dia que nós tá boladão. É isso. Mas, mano, eu trato a mesma coisa. Tiro sim. Foto, sim. Brinco, zoo. Tipo assim, boto o meu personagem ali na hora, tá ligado? Se eu tiver boladão. Mano, tem dia que eu tô estressadão com a Paola, mano. Estressadão, boladão, cheio de ódio. Alô, pô. Alô, Paola. Achei que alguém fala assim, bora tirar uma foto. Aí eu, boladão. Claro, você já gravou, agora, você já gravou, já gravou vídeo com a Paola, obrigado. Já, sempre. Isso, todos. Esses que foram mais hypados. E esses que estouraram mesmo. Todos. Eu pegar o telefone assim pra dar um tema assim, qual discussão vou ter com a Paola hoje? Mano. Ciúmes, não haver a cueca. É isso aí, vou te falar, a Paola é a mesma coisa ela dos vídeos, ela é pessoalmente, não muda nada. Pode nada, crer, eu sei, realmente. Boladona mesmo, a primeira vez que eu vi Paola lá no McDonald's, já tava comendo que nem um bicho. Ela é dragãozinho. Esquece. Alimenta o seu dragão. É. Como alimentar isso. O seu dragão? Não é como vai, treinar, gente não. Gente boa, gente boa. É como boa, alimentar o vai, seu Gui dragão. Polêmico. Não, mas, pô, mano, é tipo assim, essa vida que eu sempre quis, tá ligado? E glória a Deus graças por isso, a Deus, Deus me honrou, tá ligado?
com a promessa. Amém, cara. Amém. Amém. Me honrou muito, mano. Caraca. Sou muito feliz, mano, por isso, cara. Vamos lá. Considerações finais. Considerações finais é do cara. O que, que você achou? Como é que foi essa resenha? Mas não fala a verdade, não, mano. Vai ter... As verdades você espera quando a câmera fechar. A verdade dói. A segunda temporada da Escolinha tem um... Eu vou dar pra fazer um teste com ele. Mano, eu sou bom, mano. Não. Mas eu sou bom, mas você não pode ver as coisas ruins. Não. Entendeu? Não sei. Faz comigo, não. Mas pode pensar. A gente pode pensar. Cara, a gente vai pensar aí. Não, cara, eu vou te falar, mano. Tô muito feliz. Muito feliz por estar aqui hoje, tá ligado? Muito feliz por você. Porra. Tá ligado? Vendo um sonho... De um amigo, mano. A gente pode se considerar amigo, mano. Com certeza. O sonho de um amigo se realizando. Você não pode fazer eu chorar agora, porque, porra, é foda. Né? O cara, é o negãozão chorando. Ele chora toda hora, mano. Não dá certo. Não, mas, pô, mano, eu tô muito feliz, mano, por você. Obrigado, cara. Obrigado. Pela aquela conversa que a gente teve, mano. A gente se conheceu num lugar que, tipo assim, aleatório, tá ligado? Foi um propósito, mano. E foi a questão de eu falar de que a gente tava conversando ali dentro. De eu aprender muita coisa por escutar os outros. Sim. Eu poderia muito bem não ter te escutado, pô. É. Uhum. Tá ligado? E eu falei, não, senta aí, pô, vamos conversar, eu quero saber um pouco mais de você. E a gente conversamos, e você me contou teus planos, teus sonhos, e hoje tá sendo o início deles, tá ligado? De um deles. E, mano, vou te falar, eu tô muito feliz por estar aqui hoje, muito obrigado pela oportunidade, mano. Tá maluco, a gente que agradece pra caralho. Pô, vou te falar, mano, espero voltar, tá ligado? Ah, mano, não tem como. Vou contar mais histórias, tá ligado? Não vai ter como. Coquetel? Coquetel. Coquetel vai ser brabo, mano. Mas tem que ser de vermelho, mano. Vou meter o terno vermelho mesmo, pai. Não, é brincadeira, não faz isso não. Depois te manda a preta de cu. Vermelho sangue. Vermelho sangue, mano. Igual o vampiro lá do nada. Paleta de cu. Te manda a paleta de cu. Então, mano, muito obrigado, de verdade mesmo. Gui, parabéns. Sem comentar. Obrigado, mano. Opa, obrigado. Parabéns, mano. Você... Eu que agradeço, cara. Você merece tudo, obrigado, tá ligado? Obrigado, mano, obrigado. De coração, obrigado pela moral de ter disponibilizado, né? Opa. O seu time, mano, pra vir aqui falar com a gente, ouvir tuas experiências, tua vivência. Foi muito importante, cara. É muito importante mesmo. Foi maravilhoso. Valeu. Cara, papo reto mesmo, não, importante mesmo. E o mais interessante é que não foi uma coisa forçada, foi uma troca de ideia, mano. Sim. Agora tira o roteiro que tá debaixo do teu pé aí. É. Fila da puta. Eu sou Tem roteiro tem não. Tem surpresa. Não acredite nesse cara, que esse cara não. Tá mentindo, tá? Não. Esquece. E também, mano, eu muito obrigado por tudo, mano. É muito bom estar aqui contigo, mano. Te amo demais, tu sabe disso. Cara, não posso dizer o mesmo da nossa amizade. Que moleque vacilo. Hoje eu não tô valendo nada, tu né, não mano? Tá valendo, tu nunca vale nunca nada, vale cara. Nada. Nunca vale, pô. Mano, Wilson, muito obrigado. Não, você vale sim. Isso que é amizade de anos. Porque o primeiro encontro desse cara, ele levou a mulher no teatro. Ah, meu Deus, não vai falar isso não. Alô, Carol? corta! Gente, então e é isso. E a sopa? Vamos falar da sopa? Ah, não, gente. Ah, mas... sopa não. Gente, você tá explanando o bagulho no podcast. Tem isso, sopa não, sopa não. Que isso, eu não tô gostando de ninguém. Não gosto de ninguém. Vambora. Galera, isso aí. Galera. Black Love Money, vamos compartilhar, falar pra caramba, mostrar pra mamãe, pro vovô, pra titia, pra namorada. Pra vovó, pra mãe, pra todo mundo. Que é papo preto. Tá ligado? Pessoas pretas. Pessoas pretas também não. Pessoas ficou pobres também. Ficou bonito isso aqui, né, pai? Ficou. Que loucura, quem hein? Foi que fez? Não sei, cara. Ah, quem? É papo não preto faço ideia. E papo reto. Papo reto? Não, não é papo reto. Retro e papo... Papo preto, porra. Preto. Papo, é isso. Papo reto. Então é isso aí, galera. É valeu, isso. Muito obrigado. Tamo junto. Obrigado. Black Love valeu, Money galera. Podcast. Tamo junto. Ó o beat.